Aê, fala meus queridos! Estamos ao vivo, hein? Que beleza, que beleza! Você que chegou aqui agora na live, muito obrigado. Você é o cara, você é a mulher. Você que chega aqui depois que a live estreia, você é uma bênção. Primeira pessoa da live é Marco Antônio Ferreira. Uma grande tarde para você, meu amigo. Valeu por estar aqui com nós, né não? Fala, Lu de Mateus, João Cunha. Oi, oi, pessoal. Um salve aí para todo mundo, pessoal bonito, danado, lindo e maravilhoso. Ó. Vou trazer a câmera um pouquinho para cá. Como é que tá o áudio? Vocês estão me ouvindo bem? Tá tudo certo? Tá ruim? Bora lá aqui fazer o nosso dinossaurinho. Que dinossauro eu gosto? Dinossauro é um bicho que quase todo mundo gosta, né? Quase todo mundo. Agora vem aqui. Fala, Renatão. Grande Raimundo. Raimundo é o cara. Raimundo é barril. Bem-vindo, pessoal. Muito legal ter vocês aqui com a gente. Tô modelando biscuit agora. Aí sim, parceiro. Você é barril, você é barril. Tá bom? Estão me ouvindo bem? O áudio tá qualidade? Tá ruim? Fabiano Henrique. Oi, meu parceiro. Seja bem-vindo, viu? Seja bem-vindo demais, coisa boa, véio. Muita gente bonita aqui nessa live. Se tiver gente feia, pode vir também, que tem problema não, rapaz. Que abestado. Bora lá então fazer aqui o nosso dinossauro, tá bom? Eu tô com esse biscuit verde. Brigadão, Lud. Você disse aí que o áudio tá bom, coisa boa. Quando eu terminar, eu volto. Tô fazendo o jake. Tranquilo, meu parceiro. Jogue duro aí. Sucesso, viu? Já deixa o like, você que já chegou, já deixa o like, compartilha com todos os seus amigos e depois volta. Bora lá, eu vou começar aqui fazendo a barriguinha do nosso dinossauro. Dinossauro que é dinossauro tem que ter barriga. Já deixei meu like, mas não vou poder acompanhar até outro dia. Ô, grande Foods, mas obrigado, cara, pelo seu grande, como é que é o nome? Apoio. Oxe, olha que viagem, quase artista ficando doido. Muito obrigado pelo seu grande apoio, negão. Deixa eu ver. Faz o biscuit amanhã de faz. Ô, rapaz, não é assim fazer rápido, não, rapaz. Infelizmente, não dá pra gente fazer escultura em uma cagada. Sentei assim, pé, vou fazer aqui logo uma cagada e uma modelagem. Não dá, não, não dá, não. Você vai fazer um dinossauro? A ideia é essa. Aqui já tem o esqueleto dele. Beleza? Aí agora eu vou aqui fazer outras coisinhas. Bora engrossar ele primeiro. Eu acho que vai ficar bem legal. Nossa, como eu gostava de dinossauro, velho. Não, eu gostava muito. Deixa eu ver aqui. Bora estar ganhando mais um pouco. Legal, legal. Beleza, beleza. Jogo aqui. Fica aí, meu filho. Muito bem. Botando cá. E vocês, como é que estão? Tudo na paz, tranquilidade? É importante estar bem. Se está aqui na live do Quase Artista, está bem, não é possível. Fala, Gabriel. Bem-vindo, irmão. Deixa eu botar aqui. Está bem na câmera, né? Está aparecendo direitinho. Deixa eu botar aqui assim. Grande Taitanek. E aí, cara? Como é que você está? Bem-vindo. Aqui, isso. Agora está legal aqui essa região. Bora inventar um dinossauro. Vou fazer um dinossauro bem versão cartoon mesmo. Não vou detalhar tanto, tanto, tanto. Mas vai ficar bem legal. Isso aí eu prometo, isso aí eu garanto. Jogando aqui assim. Já fazendo aqui uma barriguinha nele. Beleza. Parece que tinha saído da live. Quem tinha saído, rapaz? Que absurdo! Não saia não, fique aqui, rapaz. E já tá compartilhando a live com os amigos? Tem que compartilhar, velho. Saiu uma pesquisa esses dias aí no Datafolha que quem compartilha a live do Quase Artista com os amigos é mais feliz. Banguela Alfa. E aí, Banguela? Aí, Banguela manja de dinossauro. Se bem que Banguela é um dragão, né? Então não conta, mas é gente boa também. Um grande salve, Luiz. Bem-vindo, irmão. Vem cá, beleza? Por enquanto, só detalhando mais um pouco aqui. Olha como tá legal essa região de cá, né? Que eu fiz aqui a barriguinha dele. Eu vou de vez em quando pesquisar mais
referências para fazer nosso dinossauro. Muito bem, muito bem. Mas no geral vai ficar bem legal isso aqui. Não vai ter muito erro não, cara. Beleza, beleza. Um salve para você, Gabriel Ninja. Legal que você tá aqui, cara. Gabriel aí que tá maratonando quase todos os meus vídeos. Muito obrigado pela força, homem bonito. Deixa eu ver. Cláudio e Sanchos. Ô, Cláudio, como é que você tá? Não é Cláudio, não, é Cláudios. Deixa eu ver aqui, vem cá, desce cá. Muito bem. Seus vídeos são muito divertidos. Ô, senhor Gabriel Neves, obrigado, cara. Obrigadão, viu? É importante dar risada, velho. É importante dar risada. Aqui você aprende a dar risada. Que beleza, hein? Que beleza. Já pensou se na escola fosse assim também? Se na faculdade fosse assim? Deixa eu ver aqui. A depender da matéria, é, né? Vem aqui, detalhe o K. Vou pesquisar aqui uma foto de dinossauro para eu fazer direitinho. Muito bem. Amanhã, galera, vai sair um vídeo aqui no canal eu ensinando a fazer esse dinossauro aqui, ó. Não tá difícil não, viu, galera? Tá difícil nada. Bruno Fernandes. E aí, quase artista, esse ventilador novo aqui. Esse ventilador aqui, rapaz, o ventilador aqui é uma coisa linda. Esse ventilador é para ver se eu sou macho. Você quer ver? Quer ver como o quadro artista é macho? Aqui, ó. Aqui, ó. Ah, tá vendo, rapaz? Olha o que o quadro artista faz, ó. Ah, rapaz, nem doeu. Só perdi dois dedos. Brincadeira, pessoal. Dois anos de plástico lá. É, tem horas que eu passo lá, ralo a bunda, ralo outras coisas. É uma porcaria, mas não dá nada, não. É o que a gente tem, é o que tem pra hoje. Cheguei agora. Bem-vindo, Luciano Carol. Olá. Não, deve ser duas pessoas, não é só um. Gostei desse nome. É, faz algum dia com tema de Star Wars. Manda um abração para Luciano Carol e Rafa Grajuar. Um grande abraço para vocês, pessoal. A vida sem fone está sendo, acho que difícil, né? Valeu, pois é, meu parceiro. Estamos fazendo aqui um dinossauro, vai ficar show de bola. Beber aqui uma aguinha. Bebam água! Minha mãe tá aqui do lado, botando roupa. E aí, manhã? Quer vir aqui dar um oi pro pessoal, minha mãe? Falta de educação, viu, minha mãe? Não foi isso que você me ensinou. Brincadeira, pessoal. Manhã tá o tempo todo bonita e ela quer parecer mais bonita e fica difícil. Minha net está ruim. É, rapaz, tá parecendo 2020, tá ruim, é? Mas ainda bem que 2020 muita gente conheceu meu canal, né? Muito obrigado, viu? Muito obrigado. Bora lá, dinossauro. Vocês querem que eu faça que tipo de dinossauro? Tem alguma específico aí? Tem algum preferido? Você, minha mãe, você quer que tipo de dinossauro? Minha mãe quer o Tiranossauro Rex. Provavelmente deve ser o único que ela conhece de nome. Minha mãe gosta do herbívoro do pescoção, segundo ela aqui. É, pô, pior que eu não sei. Não sei não, quando eu era pequeno eu sabia de tudo. Pessoal, vocês que manjam aí dinossauro, qual é o nome daquele dinossauro do pescoção, pessoal? É, Brachiosauro não, né? Isso não. Brachiosauro é feroz? Velociraptor, Velociraptor é uma boa. Não, não, mas Velociraptor é Iurius que tá falando aqui. Faz o King Kong e o Godzilla juntos. Eu acho que vou fazer, Luiz, eles brigando, entendeu? Eles brigando que vai ter o filme deles. Sabia, minha mãe, que vai ter o filme de King Kong contra Godzilla? Minha mãe disse que vai assistir, pronto. Beleza. Bora ver aqui. Muito bem. Joga cá, pessoal, que é um Velociraptor. Beleza. Ah, muito bem. Brachiosauro é legal, mas Brachiosauro nesse molde não vai dar para fazer, não. Faz um Velociraptor. Que dinossauro é esse, meu Deus? Ô, grande Natasha, você já chega aqui toda na crítica, né? Já chega aí criticando, desmerecendo o trabalho dos outros. Brincadeira, seja bem-vinda. A gente ainda tá fazendo um dinossauro lindo aqui. Velociraptor, deixa eu pesquisar aqui para eu fazer o Velociraptor. Velociraptor. Vai ser uma versão meio cartoon, né? Viu, pessoal? Não vão querer assim um negócio mega realista. Nossa, eu quero um Velociraptor real. Não vai dar, não vai dar. Mas a gente vai se esforçar aqui, beleza. Bota tá. Velociraptor tem até os bracinhos grandes, bicho. Me surpreendeu o senhor Velociraptor aqui.
Não, quem tem dois pequenininhos, minha mãe, é o tiranossauro. Tiranossauro que tem os braços bem pequenininhos. Serve pra nada. Faz o King Kong e o Godzilla juntos. Acho que vai rolar, acho que vai rolar. É o Banguela, só que dinossauro. Ai, ai, eu. A gente não vai fazer os dentes dele. Se você quer dentes, você pode ficar satisfeita com esse daqui por enquanto. Esse aqui de massinha também, ó, que lindo, os dois juntos. Vou até botar eles dando um beijinho aqui, ó. Pronto, olha que coisa linda. É uma cena maravilhosa. Posso mudar meu nome para Godzilla dos Mil Milênio. Beleza, tranquilo, fica à vontade. Clube Brawl, seja bem-vindo, meu querido. O importante, se você quiser mudar seu nome para Jaspion ou Jiraiya, vocês ficam à vontade. Você fica à vontade. Deixa eu ver aqui como é que é a barriguinha desse dinossauro. Esse dinossauro, eu me lembro que você cobriu com epóxi. É ele mesmo, bonitão. É ele mesmo, viu? É, o brother que tá acompanhando aqui é das antigas mesmo. Deixa eu ver cá. Vou ter que fazer um Velociraptor aqui meio de Araque, viu? Porque esse corpo aqui tá mais pra um. Como é que é o nome dele? Um T-Rex. Isso aqui vai ser a zorra nenhuma. Isso aqui vai ser um dinossauro que a gente vai inventar na hora. E muito obrigado, viu, pessoal? Um agradecimento especial aí à Nestlé, que tá me patrocinando. Mentira! Não é a Nestlé, não. É a Cacau Show que tá me patrocinando aí. Obrigado, Cacau Show. Que mandou uma cesta de chocolate. Não tá aqui porque eu já comi tudo. É brincadeira, viu, pessoal? Inclusive, se você tiver algum contrato com a Cacau Show ou a Nestlé, não sei por quê, porque não vai ter muito a ver, mas chocolate eu como de um jeito ou de outro. Ah, fazendo aqui direitinho. Os pés já estão na pegada certa. Legal que ele, o Velociraptor, eles têm uns dentão, ó. Como é que é o nome, rapaz? O negócio fica no pé. Garras. Garras muito legais, velho. Vai ser legal fazer essas garrinhas dele. Deixa eu ver aqui. Os beijinhos significam que você deixou like. Os beijinhos significam que você deixou like. Não entendi, não entendi. Mas que se o beijinho for para lá, que eu quero esse beijinho. Muito bem, deixa eu ver cá. Depende aonde, né? Ah, tá suave, coisa boa. Tinha indo pra praia. É bom ter usado máscara na praia, viu? Eu tô bem, coisa boa. É bom você estar tá bem. Se você estivesse triste, eu não ia ficar mais tão feliz como eu tô agora. E você, filho de Deus, já deu like aí? Já deu like? Quando você deixa like, você me deixa mais feliz. Consequentemente, você também vai ficar feliz. Teve um homem que ele veio aqui para a Terra e ele disse que há mais felicidade em dar do que receber. Quem, né, vocês sabem, né? Vocês sabem quem é esse homem. Quem é esse homem que disse isso? Quero ver quem sabe aí. Qual foi o homem que disse isso? Uma dica, já morreu faz tempo. Mas também não morreu. Ou depende da sua visão. Depende, depende. Pode achar que ele morreu e acabou mesmo. Jurassic Park está patrocinando hoje. É, na verdade, não é o Jurassic Park, Natasha. É a Universal. É a Universal, na verdade. Porque o Jurassic Park é a propriedade da Universal. É a Universal que está me patrocinando hoje. A mesma também de Como Treinar Seu Dragão. É por isso que eu também já fiz o Banguela há 2 anos atrás. Deixa eu sonhar, velho. Deixa eu sonhar. Um dia ainda vou arranjar patrocínio. Esse homem foi o Davi. Obrigado, Natasha. Obrigado. Deixa eu ver aqui, botando cá. Meu patrocinador aqui, minha mãe? Raimundia? Raimundia realmente dá um apoio danado. Raimundo é meu pai, pessoal. Pra quem não entendeu, Raimundo é paiinho. Beleza, deixa eu botar cá. Deixa eu agora. Bora fazer agora. Será que ele. Acho que ele ficou muito gordinho aqui, hein? Tá muito gordinho. É isso que dá não frequentar academia, né, senhor? Seu dinossauro, qual vai ser o nome do nosso dinossauro? Bora lá, quero ver criatividade, hein? Mamãe tá patrocinando. Ah, mamãe sempre patrocina. Mamãe é uma beleza. Deixa eu ver aqui. Mamãe, meu Deus do céu. Esse dinossauro é Velociraptor T-Rex. Rapaz, a essa altura, esse dinossauro aqui vai ser o que você quiser, entendeu?
Mas aqui eu vou tentar fazer mais para um doce rápido. Eu vou fazer ele com a mãozinha maior. Como diria o menino que está aprendendo português errado, a mão dele será mais maior. Bem, Daiana Soares, aí ó, chegou a Mulher Maravilha aí, pessoal. Mulher Maravilha aí do Brasil, Daiana. Diana. Não, ah, que droga, a Mulher Maravilha é Diana, não é Daiana. Poxa, Daiana, na moral, não podia ter cortado esse aí, não. Seja bem-vindo aí, parceiro. Uma grande tarde para você. Isso que dá não fazer academia, Davi, o Fortão. Oxe, olha isso aqui, ó. Você acha que isso aqui te ganha onde? Te ganha onde? Só injetar álcool que aí fica de boa. Segurança no parque em Salvador que trancou tudo e deixou o povo lá dentro. É o quê? É verdade? Qual foi? Não tô sabendo disso, não. Segurança no parque em Salvador que trancou tudo e deixou o povo. Que massa! Sabia disso não, velho? Sabia disso não? Bora lá aqui, deixa eu pegar cá. E dá um like aí no pessoal. Você quer deixar o menino feliz hoje? Um jovem adulto feliz? É só dar um like aí, tá bom? E se você compartilhou, meu Deus do céu. Se você compartilhar, aí você me deixa ainda mais feliz. Bora lá aqui. Esse músculo veio de solar muito biscoito. Que nada, Natasha. Eu era magrelo, magrelo. Você me via na rua, você pensava, ó, que miséria, meu Deus do céu. Oxe, esse cara tá vindo aí, eu dou uma rasteira nele. Nem precisa, é só bater um vento que o vento leva esse cara aí. Eu era bem magrelo. Atualmente eu sou magro. Vitória, vitória. Primeira vez aqui. Olá, pessoal. Olá, até a Mulher Maravilha aqui com a gente pela primeira vez, viu? Mulher Maravilha da Bahia. Da Bahia, eu não sei. Você é de onde, Diana? Diana, pai. Daiana. Você tinha assistido o vídeo que eu te mandei no Instagram? Não assisti, não, parceiro. Não assisti, não. O importante é ser sincero. Não assisti, vou mentir pra quê? Não assisti, não, cara. Eu devia estar trabalhando, pelo menos. Ah lá, Daiana do Rio de Janeiro. Olha lá, ó. Ah, Rio de Janeiro precisa de uma Mulher Maravilha. Rio de Janeiro, com certeza. Não que Salvador não esteja precisando, ou talvez o Brasil inteiro. Mas o Rio de Janeiro talvez seja um dos que mais estejam precisando. Tenho muita curiosidade de conhecer seu estado. Ele é fantástico. Uma visitante quebrou o portão para sair. Ah, é que aqui, pessoal, é até perto de casa. Inaugurou um parque dos dinossauros em Salvador. O que que um dinossauro tem a ver com Salvador? Não me pergunta. Mas eu achei sensacional ter um parque de dinossauro aqui em Salvador. Aí, Bruno, meu irmão tá me dizendo aqui que que a segurança trancou o pessoal no quarto. Mas que animal, bicho? Ele não viu que ainda tinha gente, não? Ah, é. Se eu disser algo de errado, me avise. Poxa, como assim? Ué, como assim? Tipo você xingar sua mãe, sei lá. Deixa eu ver. Assistindo do Distrito Federal. Aí sim, meu parceiro. Aí, precisa de uma mulher maravilhosa. A Mulher Maravilha precisa, vamos no Distrito Federal, precisa. Precisa urgente. Meter ela no Congresso. Daiana, maravilhoso. Daiana, maravilhosa, exatamente. Poxa, aí haja bracelete para Mulher Maravilha aí com chequear. No Rio é barril mesmo. Mas que nada, dá dependendo do seu lugar, nem tem tanto tiro assim, só umas 2 vezes no dia. Faz o Angry Birds, ideia muito legal. Acho que eu nunca pensei nisso. Muito boa sua ideia, cara. Complicado vai ser só eu lembrar dela depois. Pelo menos minha mãe, me lembre de fazer um Angry Birds, tá bom? Sabe o que é um Angry Birds, minha mãe? Minha mãe não sabe o que é um Angry Birds, não, pessoal. Como minha mãe não sabe, não vou fazer mais, não. Deixa eu ver aqui. Minha mãe disse que ia pesquisar. Tudo bem, deixa o like, não custa um rim. Oxe, não custa nem um dedo mindinho que você não usa muito. Rapaz, o like é de graça, bicho. Eu não acredito nisso. Pra você ver aqui, conversar com quase artista, porque, conversa boa, viu? Conversar com quase artista, rapaz, que privilégio. Davi, eu sou aquela pessoa que te mandou um oi. Eita pau, rapaz, aí complica. Você me mandou um oi quando? Ontem passou um cara, me deu um tapa na rua e me deu um oi. Foi você, seu safado? Foi você? Foi você, Marcos, que foi minha mãe.
Água para beber água? Obrigado, minha mãe. Minha mãe mandando eu beber água aqui. Obrigado. Que delícia, que delícia. Faz o Bob Esponja. Minha mãe, anota aí também para eu fazer o Bob Esponja. Use a massinha. Rapaz, que susto, velho. Eu li outra coisa em vez de massinha. Eu li camisa diminutivo. Use massinha da Faber-Castell. Cara, eu vou comprar ela e vou usar. E vou experimentar. Viu? Vai onde, minha mãe? Minha mãe vai fazer umas coisas. Ela não quer me dizer o que é, então tá bom, é o direito dela. Ah, vai comprar umas frutas. Entendi. Beleza, minha mãe. Pode comprar. Eu deixo a senhora sair de casa. Importante também. Ela não sai sem minha permissão, né? Bora lá. Bebam água. Isso aí, Natasha. Muito bem. Quem não bebe água, pô? Rapaz, galera, vocês não vão acreditar. Eu não conheci, não. Já é mentir. Mas eu lembro no interior. Lembro no interior. Eu tenho uma casinha que fica no interior. É recente. Meus pais construíram lá recentemente. E tem um cara, velho, que lá perto desse local do interior, tem um local, como é que é o nome de ficar doido? Não, não é doido, é um centro de reabilitação. Como é que é o nome do centro de reabilitação, minha mãe? O quê? Ah, é meio apocalipse. Pronto, pessoal. O nome, para vocês terem uma ideia. Para vocês terem ideia, gente bonita. O nome do local onde o pessoal viciado fica, para melhorar, para deixar de ser viciado, né? É Apocalipse. Aprisco e Apocalipse. Olha que beleza, Apocalipse. E lá tem um cara que é viciado em água. O cara é viciado em água. Ele bebe tanta água, mas tanta água, água. Water. O cara é viciado em água, bicho. É sério, não é mentira, não. Eu quero até. É o quê, minha mãe? Ele não come, ele só bebe água. É tipo um cracudo, só que dá água. Oh, que maldade. Meu Deus do céu. Mas ele tá vivo, viu, pessoal? Tá vivo, tá lá, já tá lá o tempo até. Caraca, mas que coisa. Tem cada coisa nesse mundo, hein, gente bonita? Bora ver aqui. Depois vou fazer a cabeça do dinossauro com massinha. Que vai fazer amanhã. Pronto. Ah, você vai. Oxi! Você vai fazer o dinossauro mais bonito da Bahia. Não é nem do Brasil, é da Bahia. Tudo bem aqui, deixa eu fazer cá. Beleza, arredondando aqui. Muito obrigado aí, pessoal. Quem tá chegando tá dando likes. Já tem 30 likes com menos de. Eu ia falar com menos de 30 minutos, mas com quase. Com quase um pouco mais de 30 minutos. Ah, por que tem dois dinossauros se beijando ali? Algum problema, irmão? Algum problema com os dinossauros se beijando aqui? Olá, você é dinossaurofóbico? Boa tarde, Igor Johnny. Olá, parceiro, meu do Pivete. É Igor Johnny. É, oh yes. Gostei do nome, Igor Johnny. Bem-vindo, meu parceiro. Grande Igor Johnny. Igor Johnny, beleza. E a Mulher Maravilha ainda tá aí na live? Cadê a Diana? É, poxa, eu fico chateado quando a Mulher Maravilha é Diana. Beleza, deixa eu ver aqui. Live, na próxima live você vai ter uma surpresa. Ó, velho, não me mande foto pelado não, velho. Não me mande foto pelado. Não quero ver nada disso não, viu? Um negócio de surpresa. Eu tenho medo, eu tenho medo. Tenho medo, vai ter uma surpresa. Olá, vou Matheus. Tô ligado em você. Nem tô ligado pra ver umas fotos doidas. Ai, ai, velho. Vou botar aqui. Grande Caio! Caio Marco! Gente boa demais, velho. Grande Caio aí. Gente boa, rapaz. Nunca matou ninguém, velho. Nunca matou ninguém. O máximo que faz é roubar dinheiro da mãe para comprar salgadinho. Brincadeira. Não sei, brincadeira. Olá, Mulher Maravilha ainda tá aqui. Ainda tá aqui a Mulher Maravilha. Natasha, Chico, Matheus e Davi. Pô, Matheus. Natasha, olha que maluquice, Natasha. Gosto não, Natasha. Gosto não. Não gosto não, não gosto não. Gostaria de saber se já trabalhou com mistura de biscuit e massa EVA. Igor Johnny! Yeah, Igor Johnny! Yo, seu nome é estiloso, eu gostei, cara. É, eu tenho um vídeo aqui no meu canal que eu fiz biscuit misturando EVA e ficou bem legal.
Ficou muito, muito legal, ficou bacana, viu? E eu uso muito para fazer. Pô, eu amo quando vem para fazer umas perguntas técnicas. Eu amo. Que nego fica dizendo aqui que dinossauro trancaram as pessoas lá com dinossauro. Fica dizendo que vai me mandar uma surpresa. Aí o cara vem fazer uma pergunta técnica, eu fico animado, velho. Fico todo aqui. Valeu, mas eu amo vocês. Podem continuar falando aí. Já, e eu uso muito para deixar a peça mais leve. Por exemplo, eu vou fazer uma mulher assim, entendeu? A mulher vai estar assim, com o vestido todo levantado. Péssimo exemplo que eu dei, mas vocês entenderam. Aí, para não ficar muito pesado o vestido, que vai ser fininho, né? Aí eu misturo o biscuit com o EVA. Fica bem legal. Ou para fazer asas, muito melhor esse exemplo. Fazer umas asas assim em pé, sabe? Um asa assim, ó. Aí eu também boto, misturo. Gostei, saudades das lives. Aí, Gadivane, seja bem-vinda. Deixa eu ver aqui. Aguente. A gente conversa pra caramba no Instagram, quase artista. Vou começar, pai. Muito prazer, viu, lá no Instagram. Tem que responder a maioria das pessoas. Tem umas que eu demoro, porque muita gente vai responder. Mas graças a Deus, tô respondendo. Mano, faz o Michael Jackson, por favor. Ah! Minha mãe deixou a máquina aqui ligada, que lindo! Dia de live! Ah, minha mãe! Dia de live, minha mãe deixou aqui, tá trabalhando. Ah, passando para dar uma boa tarde. Boa tarde! Ah, logo vou poder ver todas. Com certeza, minha amiga. Tamo junto demais. Tamo junto demais. Muito obrigado pelo apoio aí. Deixa eu ver aqui. Agora, bora fazer aqui. Eu vou fazer as unhas do dinossauro. Tirar nossa hora assim, ó, com as unhas dele. Bora lá fazer. E aí, qual é artista que você vai fazer? A unha do Velociraptor, vocês vão ver. Quero fazer uma pergunta técnica, já que você gosta. Por que, a um certo ponto, a água passa do estado líquido para o gasoso? Você é uma pianista, né, Natasha? Você é a engraçadora. É a miserável, entendi. Ah, caraca, eu acho que eu sabia responder essa pergunta. Eu sabia responder, velho. Se você voltasse na época do ensino médio, Natasha. Mas, poxa, porque a água passa de onde para onde? A água passa do estado líquido para o gasoso. Porque no estado líquido. Nossa. Bora lá. No estado líquido, as moléculas elas ficam agrupadas de forma mais dispersa. Entendeu? Pior que eu acho que é isso mesmo, acho que eu estou indo certo. Pivete, quase científicos. As moléculas estão ligadas assim mais dispersas, entendeu? Elas estão assim mais dispersas. Quando você diminui a temperatura, isso faz com que as moléculas de água se agrupem, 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 e elas ficam bem mais próximas. Elas ficam muito mais próximas, e isso faz com que a densidade da água mude. Aí ela fica mais durinha. Olha lá, eu acho que tá certo. Eu acho que tá certo. Viu? Acho, acho. Oi, Davi, aqui é o Evandi. Grande Evandi, trocou de nome, foi. Mas o símbolo do seu nome continua mesmo, né, do YouTube. Gente boa demais, Evandi aí. Nunca matou ninguém. No máximo bate em criança, mas tem horas que não dá para aguentar criança não, né, pessoal? Pior criança, só adolescente. Pior que adolescente, só cara que tem YouTube e fica fazendo arte por aí. Estava comendo choquito e paçoca. Bonito, cara, bonito. As pessoas aí trabalhando, dando tudo de si aí. E você comendo choquito e paçoca. Bonito. Nada a ver uma coisa com outra, fico feliz com você. Amei a resposta. Já fez a prova da maioria daqui. Porque um dia isso vai cair na prova, né, gente? É isso mesmo. Cai, cai, cai na prova mesmo. É em biologia. É biologia, é isso? Não, isso era química. Essa era a única parte da química que eu era mais ou menos entendido. Lembrando, pessoal, vambora dar gostei aí no Quase Artista, rapaz. Quase Artista, gente boa, nunca matou ninguém. Eu tô com essa de matar os outros agora, né? Bora ver aqui. Agora, já tive uma ideia do que eu vou fazer cá. Porque o Velociraptor, ele tem umas perninhas diferenciadas. Deixa eu ver aqui. Velociraptor zoa nenhum. Eu tô fazendo qualquer coisa aqui. Qualquer coisa não. Eu tô fazendo uma qualquer coisa com base nessa parada que a gente já fez aqui, tá certo? E
aí, meu pai? Aí, meu pai aqui. Eu ia chamar para ele vir ver vocês, só que ele acabou de ir embora. Ah, mas você também tá sem camisa, né, meu pai? Dá um Pô, salve aí pro pessoal. não sabe, meu pai tá mandando um salve para vocês, pessoal. E aqui tá legal, aqui tá ótimo. Meteram a máquina aqui para funcionar. Vocês estão conseguindo ouvir a máquina, pessoal? A máquina de lavar? Não, meu pai tá dizendo, eu tô perguntando pro pessoal, meu pai. Ô, meu pai. Esse meu dinossauro, ele tá meio caído assim, né? Tá meio troncho, bichinho, ó. O bichinho tá meio troncho. Tá parecendo quase artista. Aqui, vou tocar. Vou botar aqui assim agora. Muito bem, aí eu venho, conserto o carro. Que beleza, muito bem. Muito bem. Aqui. Beleza, beleza. Aqui, ó. Fiz essas perninhas de pato dele. Calma que essas perninhas aqui já já a gente vai dar sentido a elas. O meu já já é tipo, é agora. Comigo é assim, rapaz. Aqui é quase artista. Fazendo aqui a perninha dele assim. Vem cá. Vem cá, pode chegar, deixa de besteira. Se inscreva no Quase Artista. Não é assim a música? A música é assim, né? É, eu acho que é mesmo, é. Ah, vem cá. Aqui assim, beleza. Aqui assim, tem que dar um negocinho de novo. Ele dá um chega pra lá aqui rapidinho. Beleza, beleza. Pam, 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 pam. Não, aqui meio que tá diferente essa parte daqui. Olha, rapaz, pior na guerra, tá legal. Deixa eu ver aqui as mensagens de vocês. Eita pau, tem muita mensagem. O áudio tá esquisito, oxe. É mesmo, seu Jimmy? Tá esquisito por quê, rapaz? Meu Deus do céu. Arruma o áudio. Me perdoe, me perdoe. Uma pergunta mais técnica ainda. Acho que você vai gostar. Por que Einstein disse que o tempo é relativo? Ah, putz, aí você me pegou. É porque o tempo. Ele passa de maneira diferente a depender de onde você esteja no universo. Isso também é verdade. Ah, Natasha! Você é de quase artista, é ignorante? É. Só me não me pergunte quanto é 4 mais 4. Ah, deixa eu ver aqui. Eu tinha feito o Neymar com massinha, Davi. Espero que tenha ficado melhor do que o meu Neymar, viu? Poderia fazer um dinossauro aquático e um voador? Posso. É uma boa ideia fazer um dinossauro voador. É uma excelente ideia. Valeu, valeu. Vocês são quase artistas ou não? Tem duas opções. Ou vocês são quase artistas, ou já são artistas completos. Ah, Natasha, que miserável. Não, somos artistas completos. Aí sim, aí sim. Muito bem. É, respondendo a pergunta da Natasha, o tempo passa de maneira diferente, a depender do lugar que você esteja. Quanto menos gravidade, pessoal, tiver, mais o tempo vai passar lentamente. Sabia que o tempo não passa da mesma maneira do local de planície? E ele não passa da mesma maneira em um ponto de uma montanha, a diferença é de segundinhos. Mas numa montanha, por exemplo, você teria mais tempo do que aqui na superfície. Isso é muito louco e já mediram isso com um relógio atômico. Eu gosto de pesquisar um pouquinho sobre ciência, é muito louco, cara. Faz um diorama realista com dinossauros. Olá, o Igor Jovem não é pouca merda, não, meu parceiro. O cara, isso aí. Esse dinossauro pegou corona, tá verde. Ai, ai, o que que eu ia falar, meu Jovem? Ele ainda tá fazendo ele, rapaz. Ele ainda não tá pronto, não. Se acalme, depois pode dar uma pintada nele. Uma pintada no dinossauro. Muito bem, deixa eu chegar cá, vem aqui. Seu físico tá. Seu físico. Ah, minha matéria é de física, obrigado. Ô, é meu filho, só falando dos meus músculos. Sua física tá show, quero ver seu inglês. My English is very good. Ah, my friend, my English is the best English of the world, my friend. My pronunciation is very cool. My English, you can understand and I fica happy. Beleza? Deixa eu fazer aqui. Deixa eu dividir aqui essas patas dele. Muito bem, vem cá, dinossauro. Pegar aqui, divido cá. Oi. Muito bem. E essa mão aqui, Davi faz um dinossauro aquático e um voador.
Eu já vi seu comentário, filho de Deus. Vou tentar fazer, vou tentar fazer. Dá aula de inglês aí, Davi. Bora lá. Voar é fly. Voar é fly. É comer é eat. Sentar é sit. Como é que é sentar? É sit, né? É sit. Ah, é bom. Você já aprendeu duas palavras. Sentar e cidade. Que os dois é sit. I live in Salvador City. Entendeu? You understand? Very well. Muito bem. Ah, rapaz. Aqui o que for para ensinar, nós ensina. Aprendendo as manhas. Beleza? Gente, daqui a pouco vocês vão pedir para fazer um dinossauro com roupa de mergulho. Seria bem louco, hein? Beleza? Deixa eu ver cá. Vem aqui assim. Muito bem, muito bem. Muito bem, eu vou fazer. Qual é o nome do dinossauro que voa mesmo? Tem um dinossauro famoso que voa. Pteranossauro. Peter. Faz o Kratos. Kratos, faz o Kratos. Quando se God of War fosse na Bahia, no meio ia ser Kratos. Seu Kratos! Garoto! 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 Me dê um real! Garoto, já curtiu quase artista? Ah, papai, não, não, você é idiota, garoto! Pterodátilos, honra Igor Johnny! Igor Johnny chegou aqui! Ei! Ei! Igor Johnny é barril, parceiro! Igor Johnny é barril! Esse dinossauro verde está beijando o sem cor. Quer dizer que, além de dinossauro fóbico, você é heterofóbico, hetero de cor, no caso. Não, é colofóbico, né? Eu não quero dizer racista, que racista é pesado, né? Não. Seria colofóbico. Você é heterofóbico. Não. Você é dinossaurofóbico e colofóbico. Se esse daqui fosse vermelho, aí tudo bem, né? Mas ele não tem cor, aí não pode, aí não pode. Ah, aqui sem preconceito, vou sem preconceito. Esses caras aí colofóbicos. Cromofóbico. Pô, que velho, que rapaz. Quando o cara é outro nível, é um zoom. Aí fica sensacional, cromofóbico, fantástico, fantástico. Será que existe isso? Deixa eu pesquisar isso aqui. Existe cromofobia? Deixa eu ver aqui, cromofobia. Substantivo feminino. Aversão a cores. Medo mórbido de ser corrompido pelas cores. Ah, não, mas é uma fobia. É uma fobia. Não é de pré, entendi, entendi. Legal, que louco, existe cromofobia aí, ó. Quase artista também é cultura. Aqui quase artista já falou de física, já falou de biologia, que dinossauro também é biologia. E o quê? E o quê, meu jová? E agora de assuntos médicos? Cara legal! Pô, aí sim, parceiro! O cara legal chegou! Ha! Yeah! Agora os caras chatos são embora, só tem aqui o cara legal! Seja bem-vindo, irmão! Mais técnica ainda, porque você gosta mais ainda como são formados os buracos negros. Eita pau, aí não. Putz, aí eu não sei. E por que são chamados assim, se eles não são buraco? É porque eles sugam tudo para dentro deles. Mas como é formado um buraco negro, eu acho que é com a explosão de uma supernova. Será? Eu acho que é. É com a explosão de uma supernova. Porque o buraco negro. É muita massa, é tipo, é muito peso, pessoal. É muito peso em um lugar muito pequeno. Aí, como é muito peso em um lugar muito pequeno, ele vai sugando o que está ao redor dele. No centro de toda a galáxia existe um buraco negro. Olha que coisa louca. Pois é, pois é, pois é. Se você olhar em qualquer galáxia aí, por exemplo, galáxia de Andrômeda, se olhar no centro dela, tem um buraco negro ali. Pois é, coisa louca. O espaço é uma coisa fantástica, velho. Ah, Jeová, para criar o espaço, sensacional. Cara legal tá perguntando como é que eu tô. Oxe, agora que você já chegou aqui, cara legal. Tá muito melhor. Só vai melhorar se você trouxer uma menina legal pra botar aqui do meu lado. Porque menina legal já tem várias aqui, né? Mas não estão do meu lado. Tudo bem. Faz um DJ banana. Oxe, o que você tá usando, Matheus? Ô, Matheus, rapaz, você não pode usar certas coisas, não, Matheus. Certas coisas aí ilícitas a gente não pode usar, não, Matheus. Não é porque você é artista que você vai passar a usar umas coisas que artista gosta de usar. Eu mesmo não uso nada, eu não uso nada. Deixa eu ver aqui. Que viagem é essa, Natasha? Mas assim, Natasha, para você entender melhor,
Eu gosto de perguntas teóricas sobre o nosso nicho de escultura e modelagem. Mas o que você perguntar, ou eu vou responder, ou eu vou inventar uma resposta. E quando me perguntam, ah, quando é que você saiu com Anitta, quando é que você saiu com Débora Seco, eu invento. Davi, cadê a armadura de dinossauro? O quê? Cadê a armadura de dinossauro? Sei lá, Geruartes. E aí, Geruartes, não falei com você nessa live, que coisa boa. O que que eu ia fazer agora? Os bracinhos dele, os bracinhos do nosso Velociraptor. Ele é um raptor. Ele é um co-raptor. Se esse dinossauro fosse lá para Brasília, ele ia ser um Velociraptor. Um Velocicorruptor. Foi ruim, foi mal, foi ruim, foi ruim. Foi mal, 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 desculpa. Me desculpa. Eu agora preciso pegar aqui um negócio arame, isso, um arame. Aqui atrás, ó. Ah, peraí, pessoal. Olha só o que eu comprei aqui para gravar os vídeos com vocês também, ó. Olha o que eu comprei aqui, que bacana, ó. Aqui, ó. Beleza. Aí, ó, o que eu comprei aqui, que legal, ó. E fica legal em mim, tá vendo? E fica bem legal, combina bastante. Eu acho que até que eu vou usar assim. Eu marquei o um encontro, eu vou com isso aqui pro encontro, fica bem legal. É impossível fazer um carro de modelagem? Claro que não, senhor Jimmy. Oxê, senhor Jimmy. Cara, inclusive, todas, vai ser um pouco mais difícil me levar a sério assim, né? Mas todas as empresas automotivas têm um cara que ele faz um modelo de carro em uma massa que o nome é clay, um oil clay especial. Ele faz um carro em clay mesmo, em uma massa de modelar especial. Fica aí a dica, bonitão. Então, deixa eu pegar aqui nosso arame para. Ai, eita pau! Para botar aqui as coisinhas direitinho. Deixa eu ver aqui. Fala três vezes rápido. Pa, não vou falar isso não. Ah, papiga, papi, eu não tô conseguindo falar uma vez. Papi, papiquigra, papibaquígrafo. Falei, papigaquígrafo. Xaraçu, xiraçu, eita, pô, bota nome difícil, pô. Xirafu, xiraçu, é xiraçu neve. Bem-vindo, xiraçu. Meu Deus do céu, que peruca é essa? Não diga que é peruca, não, pô. Quem tá chegando agora na live acha que é cabelo de verdade. Muito bom, eu gosto dessa besteira, velho. Tudo bem aqui? Ó, oh, velho, compartilha aí com sua família aí. Ó, oh, o cabelo desse cara. Ó, oh, o cabelo natural desse cara. Ai, ai, ué. Deixa eu ver aqui. Eu sou um artista, eu tenho que achar algo que seja um diferencial. Ai, ai, ô. Deixa eu ver cá. Bota aqui assim. Seguro aqui. Ah! Aqui tem força, pivete! Quer fazer artista, rapaz! Rapaz! Botei aqui. Bora fazer agora a mãozinha do Pterodátilo. Ô, que Pterodátilo o quê? Pterodátilo é o bicho que voa. O Velociraptor. Eu já sabia que era fake. Olha lá, ó. Xirassu. Xiracifu, ô. Xiracifu. Xirassu deve já tava ligado que era mentira esse meu cabelo. Olha aí que absurdo. Olha aí que absurdo. Eu tento ter um cabelo bonito. Os caras ficam dizendo que é fake. Bora ver aqui. Foi porque os dinossauros tinham penas originalmente, né? Que merda, bicho. Poxa, na moral, ter pena. Pô, na moral, o dinossauro é tipo uma galinha. Uma galinha mais perigosa. Em compensação, devia ser gostoso, né? Comer um dinossauro. Ah, muito bem. Deixa eu botar aqui. Muito bom. Agora tudo faz sentido. Agora as peças se encaixam. Tá vendo? Ah, muito bem. Faz um vídeo esculpindo o Itachi do Naruto com biscuit. Cara, legal. Eu acho que esse vídeo deve sair um dia, viu? Acho que esse vídeo deve sair um dia. Que eu fiz um vídeo fazendo Naruto e vocês gostaram um bocado. Beleza? E esse cabelo, Davi? Esse cabelo é meu, pô. Algum problema com o meu cabelo, irmão? Algum problema? A gente vai brigar por causa disso, é, irmão. Rapaz, hoje em dia o mundo tá muito preconceituoso, velho. Mano, até hoje eu tô. Não fez meu. Até hoje tu não fez meu nariz. Rapaz, se o nariz é seu, como é que eu vou fazer, rapaz? Ainda bem que o nariz tá com você do que comigo, que você usa bem mais que eu o seu nariz. Mas você quer que eu. Olha, vai ter. Você tem que aparecer, bonitão. Guilherme Stachio Portezo. Porra, pivete.
Com esse nome aí, você consegue até comprar o nariz de verdade, outro. Você, rapaz, tem que acompanhar as lives que... De, como é que é o nome? De inventando personagens. Aí você fala, ô, faz o nariz aí, pô. Aí eu faço o nariz. Grande Denis Leão, aí, Denis Leão. Seja bem-vindo, meu parceiro, Denis Leão. Quanto tempo que eu não falo com você, Denis Leão? Como é que foi de ano novo? Subiu nos fogos, estourou lá em cima, como é que foi? Tava em todas as suas lives. Ô, tio, pai, então por que você não me pediu, bonitão? Pra fazer no Inventando Coisas. Próxima live a gente inventa umas coisas aí, então você perde o seu nariz. Peça o seu nariz, peça o seu nariz pra você respirar melhor. Na logo do seu canal, seu cabelo não tá tão grande. Essa não! Temos um Sherlock Holmes. E você, Shirasu? Shirasu, Shirasu Dev. O cara é japonês. Senhor Shirasu Dev, você é a primeira vez no canal? Seja bem-vindo, viu? Olha que cena bonita essa aqui, velho. Que cena romântica, velho. Tá muito legal isso aqui, que fantástico. Mudei meu nome, pus Godzilla de 20 minutos. Beleza, legal. Milênio não é bem 20 minutos, mas tudo bem. Tem vídeo no canal trabalhando com resina? Tem sim, Godjoni. Tem sim. Tem. Eu tirei um molde de resina. Depois eu posso até fazer um vídeo melhor para vocês. E aí, Davi, tá precisando de um cabeleireiro? Pô, caralho, eu vou passar uma máquina aqui que eu esse dia me meti no mato. E o dinossauro namorando? Pois é. Aqui eu respeito todo tipo de amor. Dinossauro. Rapaz, cheguei agora. Isso não é seu cabelo. Claro que é. Outro cara, velho. As pessoas hoje em dia estão muito preconceituosas, velho. Qual o problema com o meu cabelo? Qual o problema com o meu cabelo? Eu sou desde os 1.000 inscritos. Poxa, Tirasso Bey, você é um guerreiro. Muito obrigado por estar aqui comigo nessa jornada, irmão. Obrigado mesmo, Lu. Agradeço demais, demais, demais. Você é um cara fantástico. Grato por estar aqui na jornada dos quase artistas. E imagina aí quando a gente chegar a 100 mil inscritos, cara. Aí você vai falar, pô, vou estar aqui desde os 1.000, pô. Muito legal. Davi, põe essa cabeça verde no dinossauro. Pô, essa cabeça verde tá bem legal, né, Gero Artes? Só que essa cabeça verde, poxa, ela não vai ter muito a ver. Vai ficar muito grande. Opa aí. Opa aí. Olha, vai ficar muito grande, vai ficar muito ruim. Yuri Souza, olha, Yuri Souza. Yuri Souza gaming, viu? Vai ter o cara gaming. Não é gamer, não, é gaming. Não sei qual é a diferença. Bem-vindo, cara. Boa tarde, irmão. Seja mais que bem-vindo. Deixa eu botar aqui. Aqui assim. Aqui assim. Deixa eu botar aqui. Denis Leão, meu parceiro, pra mim ele ia apoiar meu novo penteado. Apoiou nada, fiquei triste. Eu sou desde os 30k de inscritos. Tá esculhambando. A gente tá esculhambando, Natasha. Um dia a gente chega lá. As antigas lives não tinha teu cabelo. Ah, é porque eu tomei um tônico, pô. Eu tomei um tônico pro cabelo crescer. É verdade, pô. É verdade. Ah, e por que eu fico mudando de logo e de seu canal? Ah, entendi, entendi. Mas o mais importante é que o seu coração. Oh, o seu coração ainda está aqui no Quase Artistas. Obrigado, meu parceiro. Obrigado. Você deixa nós mais forte. Beleza? Agora eu tenho que botar aqui. Você deixa o Quase Artista mais forte, pivete. Meu pivete. Ai! Deixa eu ver aqui. Vou pegar cá. Vem cá. Dobrar aqui. Dobrei, dobrei mesmo. Gostei do cabelo. Ficou estiloso. Muito obrigado, cara legal. Aí, ó. Cara legal tá me apoiando. Faz o Leão Proerd de Havaiano. Cara, essa ideia é muito boa, Raizen. Essa ideia é muito boa, viu? Muito boa. E esse microfone aí deu ruim? Cara, tá ruim o microfone? Deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se o microfone pode melhorar. Bora ver aqui. Configurações. Rapaz, será que a live pode cair? Olá, meu pessoal. A live não é pra cair, não, viu? Cadê o áudio? Padrão, microfone, deixa eu ver aqui para ver se fica melhor. Bora lá. E aí, pessoal, como é que tá o microfone? Ficou ruim? Ficou bom? Como é que tá seu pai e sua mãe? Essa pergunta tem nada a ver com o microfone, mas vocês entenderam, beleza? Seu nome é Maria Helena por causa do cabelo. Me respeite! Me respeite, Godzilla. Qual é o modelo do seu celular, Davi? É um Xiaomi Redmi.
Note 7, Redmi Note 7, Redmi Note, né? Beleza. i7 Gênio. É, cara, um ProErd ia ser bem legal fazer o carinha do ProErd, o Leão do ProErd. Fala aí como é que ficou o microfone, viu? Vem cá, pode chegar, deixa de besteira, sou tudo seu, tudo seu. Ficou muito melhor? Ô, glória! Ô, bênção! Vem cá. Tudo bem. Vou fazer aqui. Cara, legal, obrigado. Oxi, que isso, velho? Eu não tenho culpa se você é inteligente. Se você é inteligente, o que eu posso fazer? Quem diria a Rapunzel fazendo dinossauro de massinha? Você me respeita! Você me respeita, Guilherme! Rapunzel. Se bem que eu queria ter uma Rapunzel na minha vida. Eu queria uma Rapunzel do meu lado. O máximo que eu tenho vai ser um negão. Vai ser um negão aqui no cabeludo do meu lado. Eu vi aqui. É um Xiaomi Note 7. Tech. Pix, Talk Track, último. Exatamente, exatamente. Mas eu acho que eu falei o nome certinho do meu celular. Pra que se tu já tem? Se tu já é uma, não entendi. Não entendi, não entendi. Deixa eu ver aqui. Beleza, bota o cacho. Vou melhorar esses bracinhos dele. Pra gente fazer um braço de maior respeito. Que esse braço aqui, pelo amor de Deus, viu? Tá viciado nos dinossauros agora, tinha o coração deles quando criança. Que legal, que legal. É, eu gostava muito de dinossauros, cara. Muito bem. Rapunzel na época do pobre, da pobreza. Ai, ai, vem pulaste minha pergunta. Mas que absurdo, grande Natasha. Pergunte de novo, por favor. Desculpe, às vezes é muita gente falando. Nem tanta gente assim dessa vez, eu que não vi mesmo. Por que você não começa a vender? Poxa, eu já vendo, cara, eu já vendo. Eu dei uma paradinha, mas tipo, que eu tava focado mesmo em lançar meu curso. O melhor curso de escultura e modelagem para iniciantes aí, velho. Aí é... que eu ia falar, Zê? Que eu ia falar, Jeová Deus? É... sei lá, Jeová é bom, Satanás é ruim. Sei lá o que eu ia dizer. É... esqueci. Tá com cabelo diferente, hein? Pois é. Ô, meu amigo Pascunho. Oi, oi, cara. Não vi você. Me perdoa. Pois é, cara. O que é que você achou? Eu tô deixando crescer. Tô deixando crescer o cabelo. Rapunzel tá diferente. Esse cara estalhado. Muito bom, muito boa. Ai, ai, mano. Você vende pelo Mercado Livre? Eu, cara, eu vendo pelo meu Insta, meu parceiro. Eu vendo pelo meu Insta. Eu tô afim até de começar a abrir uma lojinha pra vender as peças que eu faço aqui. É... sobre a pergunta técnica. Vai que você viu e aqui bugou, né? Não sei, não sei. Foi a do buraco negro? A última técnica que eu respondi foi a do buraco negro, minha amiga Natasha. Valeu, Pascunho! Pascunho dormiu. Pascunho é um cara muito gente boa. Pô, Pascunho é barril, Pascunho é barril. No final dos tempos só vai ser eu e Pascunho lutando na terra. Faz escultura de hentai. Que é isso, cacetô? Você com o nome desse. E aí? E ainda diz que eu vou fazer hentai. Tá doido? Eu não, parceiro. Você me respeite, você me respeite. Desde que eu comecei a deixar meu cabelo crescer, as pessoas acham que eu tenho que fazer escultura de hentai. Olha que maluquice. Ah, manda um zap pro meu tio. Ó, Shirasu. Esse seu tio aí, tomara que ele te pegue na esquina e te encha de porrada, viu? Vai, com todo respeito aí a você e seu tio, mas pode quebrar no pau ele. Faz um boneco com Durepoxy. Cara, eu posso até fazer sim. Um boneco com Durepoxy. Entretanto, todavia, eu não indico que o pessoal mexa com Durepoxy toda vez, sabe? Por exemplo, eu que praticamente trabalho todo dia com massa, né? Com massa de biscuit, de modelar. Eu tenho que dizer pra vocês que o Durepoxy é tóxico, viu? Se você for usar Durepoxy sempre, toda vez, você pode ter uns probleminhas. É verdade, pior que é verdade, viu, pessoal? O Durepoxy, ele é tóxico. Eu sei de gente que até perdeu sensibilidade em dedo, tal e tal. Então não é coisa pra se brincar não, velho. É pra ter cuidado mesmo.
Cuidado com dura epóxi. Mas de vez em quando não tem muito problema você mexer com ele não. O dura epóxi, diferente de uma massa de modelar, de um biscuit, ele não foi feito pensando em um processo artístico, pessoal, para você fazer uma escultura, uma modelagem, sabe? Ele não foi pensado para isso. Então, o pessoal viu que dá para fazer escultura legal e foi fazendo. Qual é a origem desse cabelo que eu não estava tendo? A origem desse cabelo é muito simples. Eu estava um dia triste, pensando: nossa, meu Deus, por que será que eu estou triste? Aí eu pensei: é porque eu nunca deixei o meu cabelo natural crescer novamente. Então eu decidi crescer novamente meu cabelo natural e em menos de 3 dias ele já ficou desse tamanho e tá muito legal. O mais legal ainda é que eu posso tirar e botar, tá vendo? Eu posso tirar aqui e eu posso botar de novo. Eu posso de vez em quando botar um pouquinho pro lado também. Eu posso botar debaixo do sovaco quando eu fizer as axilas. Então realmente só tem vantagem nisso aqui. Tirando o fato que eu vou ficando com alergia. Rapaz Pascunho, você é uma coisa linda, meu parceiro. Faça o que nem o meu amigo Pascunho e compartilhe a live do Quase Artista, tá bom? O Quase Artista, rapaz, quase, eu gosto do Quase Artista. Eu gosto do Quase Artista, eu gosto. Cara esforçado, bicho. Cara esforçado, velho. O cara poderia estar fazendo o quê? Tá, poderia estar vendendo droga. Você acha que é mais fácil vender droga ou vender arte? Muito melhor vender droga, velho. Se alguém perguntar ao velho: você acha que é melhor eu ingressar no caminho das artes ou das drogas? Eu vou falar: ô, velho, claro que das artes, né? Ah, peguei vocês, tá doido hoje mandar você vender droga aonde? Mas agora, ó, certeza que vender droga, pelo menos de início, é mais rentável. Rapunzel das esculturas. Quase artista. O Rapunzel das esculturas, legal. É um bom sobrenome. Cara, ficou um pedaço de cabelo preso aqui em mim. Bora lá. Já passamos de 300 visualizações. Muito obrigado. Isso em menos de uma hora. E os gosteis? Como é que estamos de gosteis? Bora dando gostei aí, pelo amor de Deus, pessoal. E aí, pessoal, será que dá pra gente chegar em 50 gosteis? E ficou preso o cabelo aqui. Em uma hora? Compartilha aí, pessoal, pra gente chegar em 50 gostei em menos de uma hora. Falta 3 minutos para dar uma hora aqui de live. Tu é do Nordeste, no Nordeste? Oxente, você tem alguma dúvida? Você é o sotaque, tô brincando. Sou da Bahia, parceiro. Aqui é Bahia, parceiro. Melhor estado do Brasil. Boa tarde, Davi. Boa tarde, Caio. Grande Caio. Pô, eu gosto de Caio. Caio é um cara bom. Caio é um cara bom. Nunca matou, nunca roubou. Nunca bateu na mãe, no pai. Caio é um cara bom. Rapaz, Caio assim, velho. Então é assim, teve um dia que os caras estavam batendo numa idosa. Aí o Caio tava batendo numa idosa dentro de uma igreja. Aí o Caio chegou lá: ei, sai daqui, pessoal. Vocês não podem bater nessa idosa aqui dentro dessa igreja. Aí o Caio tirou o pessoal da igreja. Aí os caras foram chutar nela, bater nela, fora da igreja. Pra você ver aí como o cara é gente boa, velho. Na moral, pensa mesmo nos outros. Eu vou fazer o dinossauro. Muito bem, Caio. Cadê a Altamira, aquele filho de tiringa? O Altamir, grande Denis, ele tá trabalhando de turno agora, guerreiro. O Altamir tá trabalhando de turno, aí não tá podendo vir mais nas lives. Olha pra aí que miserável, né? Rapaz, eu gostava do Altamir aqui na live, ele dava uma animada bacana. Deixa eu ver aqui, deixa o cá. Vai lá, ó. Silas Alves é baiano também, aí sim, meu pai. Um baiano é conhece o outro. Já sei, faz um nariz bem grande no dinossauro. Rapaz, meu, o que você tem com o nariz, velho? Eu acho muito legal que você é meio grato, né, pelo seu olfato. Eu já acho isso bacana, né? Deve agradecer todo dia, meu Deus. Obrigado, que hoje eu tô cheirando de novo. Eu fico feliz com você. Mas, pô, velho, não vai ter um nariz gigante no meu dinossauro. Dinossauro nem tem um nariz assim, um nariz-nariz, né? Dinossauro tem um nariz. Tem narinas. Volta cá. Meu nome é Guilherme, grande Guilherme. Com certeza, grande Guilherme, eu não vou gravar seu nome. Pelo menos sou sincero, muita gente para gravar. Oi, artista, gostei, faz um tempo que não apareço. Pô, seja bem-vindo, meu parceiro Cat Gamer. É mesmo, cara, tava fazendo falta no canal, velho, tava fazendo falta. Ah, tem um impostor com meu nome. Ó, entendi, o Pascunho, Guilherme, entendi. Ah, é engraçado aquele vídeo você correndo com o negócio na mão na cara, mano novo. Ah, que bom que você gostou, cara. Que bom que você gostou, fico contente.
Agora tem o Denis para dar uma animada, né? Devemos levantar a moral dele. Com certeza, o Denis é o cara. E Natasha, eu pulei outra pergunta sua. Ah, aqui, ó, achei essa pergunta. Pergunta mais técnica do que pergunta feita. Pô, aí você me lia, Natasha. Ah, na sua opinião, a viagem do tempo será possível? O que seria mais fácil, viajar para o passado ou viajar para o futuro? Viajar para o nosso passado é impossível. Cientificamente é impossível. Dá pra gente viajar. O que que acontece? Porque o espaço e o tempo, eles não passam da mesma maneira em todo o universo. Então é possível, por exemplo, se você chegar em um buraco negro, perto de um buraco negro, o tempo vai passar muito mais rápido do que o tempo passaria aqui na Terra. Então, a depender de em qual estágio da Terra, do espaço você esteja, você pode pular o tempo. Meio que as pessoas vão ficar mais velhas, o tempo vai passar para essas pessoas e você vai ficar mais jovem, entendeu? Não é bem uma viagem no tempo, mas meio que o tempo vai passar e você vai continuar inteiro, entendeu? Hoje, como eu vim parar aqui, mano, eu tava de boa ouvindo música do cheiro de pneu furado e do nada eu apareço aqui. Que ok, seja muito bem-vindo, Goku 903. Muito bem-vindo mesmo, parceiro. Dá para viajar na maionese? Não, cara, é verdade. Dá pra você. É verdade mesmo isso aqui que eu tô dizendo. Pode pesquisar. Tô transformando o Davi em ovo Einstein. Que nada. Tu pode reagir ao meu canal? Ah, eu posso ver o seu canal depois. Por que não? Por que não? Posso ver sim. Vem cá, deixa eu ver aqui. Deixa eu botar cá. Agora eu vou chegar aqui. E vou botar cá a mãozinha do meu dinossauro. Aqui a mãozinha do meu dinossauro. Beleza. Vem cá, mãozinha. Eu fiquei muito tempo fazendo essa mãozinha. Tava enrolando muito. Faz artista tava quase conversador. Tem que conversar menos e fazer mais, parceiro. Deixa eu ver aqui. Muito bem, ok. Mas vocês estão achando que eu tô brincando? É verdade, pessoal. Dá pra. Não é bem viajar no tempo. Mas pesquisa aí. Inclusive tem vários canais no YouTube de ciência muito legais. Eu recomendo para vocês. O tempo não passa da mesma forma em todo o universo. É bem interessante essas paradas. O YouTube me puxou sem querer. Então, grande Goku, seja bem-vindo, parceiro. Seja bem-vindo. Aproveita e já se inscreve no canal. Aqui é só alegria, parceiro. É só amor. De vez em quando tem uns caras aqui que a gente dá umas porradas, mas faz parte. Os cientistas consideram. Interestelar, exato, Denis Leão. Interestelar fala bastante de viagem no tempo. Não é bem uma viagem no tempo, mas a gente entende. Muito bem, muito bem. Ai, ai, viu? Como eu queria ter 1 milhão de reais. Quem não queria, né, Code Artista? Ô, Code Artista. Code Artista, gente, toda bestadinha, rapaz. Ainda bem que ele tem bom coração. Vem aqui. Muito bem. Vem cá, pode chegar. Deixa de besteira. Sou tudo seu, tudo seu. Porrada onde? Tá doido, porrada de ninguém não, é só brincadeira. Como tem uns caras que vêm aqui xingar os outros, é engraçado, mas eu muto eles. No Instagram eu vou te mandar um vídeo do meu stop motion, aí você assiste. Vejo sim, pode mandar. Faz o Godzilla, das primeiras artes conceituais do Godzilla. Caraca, temos um fã de Godzilla no canal, hein? É uma boa ideia, eu gostava muito de Godzilla, gostava bastante mesmo. Godzilla! Aqui assim. Bora aqui fazer agora a cabeça do nosso dinosaur. A dinosaur. The biggest dinosaur of Earth. Você tem videogame? Eu tenho PlayStation 4. Eu tenho PlayStation 4. Pra quem é flamenguista, tomou de virada. Recado aí de Matheus, pra quem é flamenguista, sucesso a todos. Beleza. Faz eu. Fazer você, grande Goku. Grande Goku, eu já fiz você, meu parceiro. É, já fiz o Goku. Mas ele não ficou. Atualmente eu sei que ele não ficou muito legal. Dá pra melhorar bastante esse Goku, sabe? O Goku que eu fiz dá pra melhorar de um jeito legal. Atualmente eu faria um Goku bem diferente. Atualmente eu faria um Goku muito parecido. Você é nota 1000. Muito obrigado, grande cacetor. Você com esse nome de cacetor é sensacional também, cara. Obrigado, valeu pela força, irmão. Gosto do PS2? Gosto demais, irmão. Gosto demais, sim. Pô, joguei muito no PS2. Joguei muito mesmo.
GTA San Andreas. Eu penso até em fazer o GTA San Andreas. Fazer o GTA San Andreas. Zorra! Eu ia ter que ser Bahia, eu vou fazer pra fazer o GTA San Andreas. É, fazer o CJ. Pretendo fazer o CJ um dia desses. Jogava muito logo o jogo da Liga da Justiça. O jogo. Poxa, um bocado de jogo eu jogava. Você é nota 10. Obrigado, grande obrigado, Caio. Pergunta mais técnica já feita do mundo, eita pau. Por que você gosta? Se eu viajar para o passado, matar eu do passado, não existe futuro? E se eu matei eu do passado, seria um homicídio ou um suicídio? É um homicídio aí. Porque suicídio é quando você mesmo, no tempo presente, se mata. Porque se o seu eu do passado não quiser morrer, então não é um suicídio, né? E você. Depende, Natasha, depende. Porque você vai considerar o quê? Se você voltou no tempo, você alterou uma linha cronológica, ou você foi para outra dimensão, quando você muda de tempo, no caso, você cria outra realidade? Aí depende, depende, grande Natasha. Uma coisa é certa, isso aí eu nunca vou saber. Ah, Poco Voador, cheguei, poxa! Bem-vindo, Poco. Bem-vindo, meu amigo, seja bem-vindo. É o que você de pouco passa assim, um alazão, parceiro. Deixa eu comer aqui, que eu comi, meu Deus é mais, bebi uma água. Eu falo muito, eu falo muito, eu não sei como eles aguentam. Ai, que água gostosa. Ai, que delícia de água, velho. Delícia de água. Ai, a primeira vez que conheci a massinha de modelar foi na escola com 5 anos. Eu adorava brincar com os bonecos que rodinha tinha eu e ainda brinco. Legal, cara, muito show. Ah, sou matador de porco. Ah, matador de porco, eu entendi. Porco voador. Ah, você é um matador de porco voador. Entendi, entendi. Você deve matar muito porco por aí, né? Porque acho que não tem muito porco voador por aí. Ah, sabia que iria fazer uma pergunta técnica que o Davi Einstein não iria saber responder. Essa aí também tá barril. Gabriel Play. Oi, parceiro, bem-vindo. Crianças, vivam algo, com certeza. Vamos chamar o ventilador do quadro de artista de Clebinho. Clebinho? Clebinho? Clebinho, pronto, gostei, gostei, parceiro. O nome do meu ventilador agora é Clebinho, grande Matheus. Clebinho, gostei de Clebinho. Eu tinha aqui no primário, sempre gente que misturava massinha, aí ficava marrom, ficava pito, ficava pito. Não sei o que é pito, mas tudo bem. Qual é o personagem de anime favorito? Rapaz, eu gosto muito da sua mãe. Foi mal. Que maluquice, foi mal, cara. Rapaz, o anime em si eu nem gosto muito, mas eu gosto muito do Naruto, Narutinho. Eu gosto muito, muito do Naruto. Eu me identificava muito com o Naruto, aquela parte de sofrer bullying e tal, tentar ser uma pessoa grande. Me identificava muito com o Naruto. Se bem que eu sofri bullying bem pouquinho. Cara, é muito louco que eu comecei a sofrer bullying no infantil. Aí quando eu entrei pro ensino médio, eu parei assim, parei, eu consegui me adaptar melhor, tipo. Na época que o pessoal começa a sofrer bullying, eu não sofri, entendeu? Eu sofri bullying na época que o pessoal brinca e, tipo, não tem muitos problemas. Sabe? É bem louca essa história aí, bem louco, né? Que coisa, né, velho? Eu com 7 anos, 8 anos, os caras fazendo maldade, você vê, velho. Tem umas crianças aí que, na moral, merecem ir pro inferno. Que nada, que nada. Todo mundo. Cara, eu acredito que dá pra mudar, viu? Dá pra gente mudar pra melhor, sempre. É aquela história, né, velho? Se a gente um dia vai querer ser perdoado por alguma bobagem que a gente fez, tratar os outros como a gente gostaria de ser tratado. A regra de ouro, parceiro. A regra de ouro. Como é que é a regra em inglês? Rules, né? The Golden Rule. The Golden Rule. Aí sim, The Golden Rule. Vem cá. Bora detalhar aqui um pouquinho. Vocês podem ver que é um dinossauro bem tranquilão que eu tô fazendo aqui, né? Um dinossauro bem de boazinha. É um dinossauro assim, mais paz e amor.
Charlie Brown já dizia: o dinossauro, quando está em paz, não quer guerra com ninguém. Poeta Charlie Brown falava também que quem é de verdade sabe quem é de mentira. Não deixe para depois, valorize a vida. Muito bom, vou gostar de Charlie Brown, vou gostar de Charlie Brown. Oh, ela achou meu cabelo engraçado. Proibida pra mim, no way. Pô, velho, pô, que saudade! Chorão, sua miséria, você morreu, foi usar droga! Pô, na moral, velho, droga é uma miséria, não use droga não, velho, não use não. Ah, já comecei a usar, pô, velho, você se lenhou mesmo. Por que começou? Eu não entendo isso, pessoal. Por que alguém começa a usar droga? Por quê? Assim, droga é uma coisa que você vai gostar. Porque se tem gente que usa, se tem um bocado de gente que usa, é uma coisa que você vai gostar. Então você sabe que faz mal. Você sabe que você vai gostar. Você vai experimentar pra quê, velho? Vai experimentar pra quê? Diversas vezes já tentaram me passar uma droga meio fraquinha, né? Aquela paradinha, aquela ervinha verde. Eu falei, não, velho, quero não, velho. Obrigado, valeu, velho. E eu quero de graça, me ofereceram de graça. É, os drogados ainda era gente boa. Faz um dinossauro. Fanho. Ah, aquele dinossauro fanho é muito bom. Boa ideia. Gabi, ele tem um PS4. Exatamente, Shaolin Matador de. É, caraca, você é um Shaolin! Caraca, você é um Shaolin Matador de Porco Voador. Excelente. Dinossauro fanho é sensacional. Forte dinossauro fanho. Davi, você fica colecionando o dedo na boca do dinossauro, ele vai te morder. Colocando. Gostei da piadinha, Geruás. Gostei. Faz o Goku da roupa da PM. Com a roupa da PM, a polícia militar? Com a roupa da polícia militar? Ô, louco, velho. Isso é muito louco. Davi, qual vai ser o vídeo de amanhã? Eu vou ensinar a fazer esse dinossauro aqui. Vou ensinar a fazer a cabeça desse dinossauro aqui. E eu quero saber quem vai acertar, viu? Quem vai acertar vai receber uma música. Uma música em sua homenagem. Que eu falei essa merda? Não faço a mínima ideia de que música eu vou cantar. Quem é essa personagem aqui? Quem é? Quem é essa personagem aqui? Eu quero saber quem vai ser essa personagem. Bora ver quem vai falar primeiro. Olá, se você errar, você é uma miséria. Brincadeira. Tu quer um personagem pro meu jogo, Davi? Depende se o jogo é de quê? Depende muito. Faz um Godzilla, vai ter. Vai ter um Godzilla metendo uma porrada no King Kong. Ou King Kong metendo uma porrada no Godzilla, vai ter. É sua mãe. Ó, que miserável. Minha mãe não é assim malhada, não, parceiro. Matheus Silva. Ah, não, não foi Matheus, não. Cara legal. Cara legal acertou primeiro. Cara legal acertou primeiro. Parabéns, cara legal. Você acertou primeiro. A mulher é careca maravilhosa. Eu ainda, por enquanto, ela tá parecendo com uma balada, né? Com essa roupa aqui, assim. Mas ela vai ser a Wonder Woman. Que aqui no canal você já sabe, né? Aqui no canal a gente já tá cheia de mulher maravilhosa. Aí tem que ter uma feita em biscuit, né? Vai no próximo vídeo a sua namorada em biscuit, Davi. Vixe, aí acabou o canal quase artista. Que nada! Eu tenho que achar uma mulher que gosta de arte também. É, não, infelizmente quem foi o primeiro foi meu brother lá, o cara legal, cara. O cara legal. Você para de gritar com as artistas, é difícil, toda lá que eu fico rouco. Porque todo mundo ri do meu nome. Ah, porque você é um Goku PM, né, cara? Isso não é, não se vê muito por aí. Não se vê muito Goku PMs por aí, né? Por aí. E aí, já chegamos a 50 likes? Achei que passou, né? 54 likes, muito obrigado. Meu jogo vai ser de RPG, Davi. Ah, então pode fazer um personagem meu. Seria legal fazer um personagem artista. Ele luta usando arte. Ia ser legal. Melhor, ele podia ter um. Ele podia usar uma massa especial. Que as coisas que ele fazia com essa massa tomava vida. Ele lutava assim. Seria bem legal. Caraca, é uma ideia pro mangá, ó. Tá vendo? Ó, pai quase artista é um idealista, parceiro. Beleza? Quem foi a primeira foi a Dayana. Entendi, claro. Quem que acertou a Mulher Maravilha? A Dayana, claro, né? Ela já é a Mulher Maravilha. Deixa eu ver aqui. Como tu quer, como eu quero. Cara, pode inventar, cara. Já tenho a honra de participar do seu jogo. Pode inventar aí. Fica a seu critério. Muito bem. Muito bem. Beleza. Ok. Quase artista, Dendara 2.0.
Oxê, mas eu não fiz nem o Deidara 1.0, cara. Você já quer que eu faça 2.0? Posso escolher a música? Qual música? Ah! Não, eu disse que ia cantar uma música pra você. Bora lá. Cantar uma música pro cara legal. Cantar aqui uma música pro cara legal. Bora lá. Meu parceiro legal. Meu parceiro. A voz tá uma droga, velho. Que coisa triste. Meu parceiro. Aqui, vou cantar assim, pronto. Meu parceiro legal. Meu parceiro legal. Você acertou. A voz tá terrível, cara. Deixa eu tentar. Caraca, a voz foi embora, viu? Se eu perdesse meus queridos, como é que era? Se eu perdo, aí, aí, ó, meu parceiro legal, você acertou que é Diana, a Diana Maravilha, representando o canal. Aqui só tem mulheres, mulheres tão sensacionais. E essa moça maravilha, vou fazer em uma homenagem. Tenho que parar, tenho que parar de cantar. Tenho que parar, parar de cantar. Eu canto muito mal. Fica aí vocês. Bora lá. Faltou rimar, faltou fazer as coisas, faltou, mas é o que a gente tem. Ah, meus ouvidos sangram de alegria. É o que importa, é o que importa. Aqui só tem mulheres, veja todos os homens. Tamo junto. Mas se você parar pra pensar. Todos no início, na nossa fecundação, já fomos mulheres primeiros. Sabia? Não é que a gente foi mulher primeiro. Todo mundo foi um feto, né? Foi um feto. Os outros ser mulher primeiro. Ninguém era nada antes. Mas primeiro, tipo assim, a gente tem uma partezinha onde isso seria a parte sexo. Eu não tô conseguindo falar. Seria a parte assim, o órgão genital da mulher. Aí, ou o órgão genital entra, ou o órgão genital. Sai pra fora. Se sair pra fora, você é homem. Se entrar, você é mulher. Entendeu? Não deu pra entender. Deu pra se entender. Ah, seu trap. Sou trap. Aí sim, parceiro. Última notícia. O YouTube Psycho joga sumiu novamente. Ah, cara. Pensando que ele morreu ou só está desaparecido. Ele pode dar o canal pra mim, então, né? Tá legal a música. Obrigado, cara. Você que é gentil. Elvis não morreu. Muito bom, cara. Isso aí, eu tô nível Elvis, parceiro. Eu acho que é uma comparação válida, viu? Acho que é uma comparação válida. Tudo bem? Deixa eu ver aqui, pan. Perguntaram qual era o meu personagem principal de anime, né? Eu gostava muito do Naruto. Naruto era o meu brother preferido, velho. Meu brother, né? Eu Naruto era brother. Ah, eu já tinha respondido isso, né? Tô maluco, eu já tinha respondido, é. Já tinha, é. Maluquice, maluquice. Foi mal, velho. Tudo que eu queria era ser artista. Tudo bem, aqui. Mas assim, eu sei que existem animes bem melhores que o Naruto, entendeu? Sei que existe. Qual foi? É, eu assisti Megalobox na Netflix. Megalobox é muito legal, vale a pena assistir, viu? Continua a cantar no ritmo. Ih, cara, que nada, a voz tá indo embora, velho. Se eu cantar, vou me prejudicar mais ainda. Deixa pra outro dia, pra outro dia, pra outro dia. Davi, mulher. Davi, mulher. Linda, sexy, gata maravilhosa. Mulher, pra mim as inscritas do canal são assim. Mas o importante, mais do que ser linda, sexy, maravilhosa, é ter o quê? Ter uma cabeça bacana. Pensar bem nos outros, né? Saber o que quer da vida. Muito bem, muito bem. Não, não depender única e exclusivamente de homem, né, velho? Não precisa mesmo. Nunca depender de ninguém assim, cara. É bom de ser independente. Claro que a gente às vezes pode ter mais felicidade
quando está junto de uma pessoa. Mas se a gente depende disso para ser feliz, não tá legal. Tem alguma coisa de errado aí. É sério, isso é sério. Viu? Você não precisa de homem e de mulher para ser feliz. Talvez com um homem e uma mulher você poderia ser mais feliz. Aí beleza, isso aí a gente. Isso é uma verdade. Mas você não pode depender de sua felicidade para isso, entendeu? Você não pode depender disso para sua felicidade. Isso aí é uma verdade, não é sábio, não é sábio. Deixa eu ver aqui. Gabriel, continua a cantar aqui nada, velho. Quero não. Para de falar besteira, Natasha. Deixa a Natasha, rapaz. Natasha aí. Natasha queria aí mais amigas para o lado dela. Grande Godzilla voltou aí. Godzilla, a gente fina demais. Ô Natasha, já compartilhou quase a xista para suas amigas? Porque o Gabriel já, viu, já compartilhou para as amigas dele. Pode também compartilhar para seus amigos, Natasha. Pode compartilhar. Já compartilhou para sua família? O pessoal da Rússia, você já compartilhou? Aí não, né? Beleza, Natasha. Beleza, beleza. Obrigado, obrigado. Muito obrigado, Natasha. Tem a música do Capital Inicial com seu nome, Natasha. Eu gosto muito da música. Só que a Natasha da música não era tão gente boa. A Natasha da música era bem abestada. Oh, é coisa boa. Natasha é casada. Natasha é casada é. Seu marido, Natasha, já é inscrito no Quase Artista, Natasha? Tem que ser inscrito. Bota o maridão pra se inscrever no Quase Artista, Natasha. Deixa eu ver aqui. Ah, faz o Julius. Ah, que ideia legal, cara! Que ideia massa, Goku! Que ideia show, show mesmo, viu? Faz o Julius, do Todo Mundo Odeia o Chris. Todo mundo odeia o Chris. Não era assim a música? Muito boa, eu gostava muito do Todo Mundo Odeia o Chris. Eu gostava muito mesmo. Fazer o Julius é uma boa ideia. É uma excelente ideia. Deixa eu ver aqui, beleza. Eu tava até com vontade de fazer o Daniel San de Karate Kid. Já falou em inglês, agora fala em russo. Aí não dá, não. Tu tem limite, Natasha, tu tem limite. Assiste Kimetsu no Yaiba, anime top demais. Não vou lembrar desse nome, não vou. Sou sincero, tem que ser sincero, esse nome aí eu vou lembrar nem a pau. E aí, coisa artista, fala grande Eric Arts. Eric Arts, aí sim, meu parceiro, Eric é um cara legal. Você fala, pô, Eric aí, o cara vai fazer umas artes. É o Eric Arts, gente boa, velho. Na paz, Eric Arts, tudo certo. Tudo certo, tudo na paz. Beleza, beleza. Muito bem, muito bem. Tá ficando legal. Até que não tá tão ruim assim. Poderia ser muito pior. Mas muito pior. Tá ficando bonito, seu dinossauro. Muito obrigado, cara. O importante é o que importa. Deixa eu ver aqui. Tem que detalhar mais um pouco aqui essa frente. Preciso passar uma aguinha. Vem cá. Bem, entrar agora aqui um pouco para entrar um pouco para dentro. Tem como entrar para fora? Deve ter, né? Acho que tem como entrar para fora. Isso aí, fala seu Insta, Davi. O meu, é o arroba quase artista. Como é que é meu Insta? Quase artista. É o quase artista, arroba quase artista. Melhor Instagram do Instagram. Voltando aqui, muito obrigado a você que chega aí nas lives, fica vendo aqui. Olá, eu estou quase chegando a 60 likes. Obrigado, pessoal. Queria fazer igual. Ô, grande Eric, é treinamento, cara. É treinamento. Grande Eric, se eu falasse pro Davi do passado, queria fazer as esculturas que eu faço hoje, sabe? E o Davi do passado do início do canal. Se eu mostrasse pro Davi do passado que eu faço hoje, rapaz, o Davi do passado não ia acreditar, velho. O Davi do passado ia me dar um beijo. Ai, ai, viu? Ajeitando aqui um pouquinho. Bem. Beleza. Beleza. Tudo bem. Bem. Se você pegar sem aulas, muda o nome do canal para artistas. Cara, eu gosto muito do nome do canal. Gosto muito do nome do canal, de verdade, o Quase Artistas. Eu acho que dá uma ideia bem assim, é humilde. Porque a ideia de Quase Artistas é a ideia que eu sempre tenho que aprender, sempre tenho que mostrar mais, sabe?
E que você não precisa ser um artista para fazer arte. Se você for um quase artista, já dá para fazer, entendeu? Eu acho bem legal. Goku, cuidado com o Piccolo. Mas é para ter cuidado com o Piccolo só no início do anime, que depois o Piccolo fica do bem. Depois o Piccolo é só amor. Piccolo vira da família. Como faz para deixar o boneco de massinha no ar livre, sem que ele resseque? Putz, cara, aí você tem que usar uma massa de modelar de boa qualidade para não ressecar. Não pode ser uma massa de modelar que leve amido de milho na forma dela, entendeu? Não pode ser, não pode ser. Não pode, não pode! Puxa, deixa eu botar aqui. Tudo bem? Olha só, pai, como é que tá ficando aqui esse dinossauro. Deixa eu tomar aqui uma aguinha, pai. Que delícia de água, pai. Muito bom, muito bom. 19 pessoas assistindo a live, como eu sou um cara privilegiado, viu? Obrigado, pessoal, obrigado. Ainda bem que isso aqui não é cachaça, senão ficava maluco. O nome do seu canal é Show, continua assim. Muito obrigado, meu amigo Cacetor. Obrigado mesmo, parceiro. Você é um cara gente boa. Davi, você vai sortear a Mulher Maravilha ou a Diana Maravilhosa? Ou a Daiane Maravilhosa? Cara, putz, eu acho que eu vou querer ficar com ela, cara. Eu acho que eu vou querer ficar com ela. Eu acho a Mulher Maravilha um bom exemplo. Pra mim, por que não? Um bom exemplo. Ah, eu gosto, eu gosto. Faz o Kazuma de Konoseba. Não conheço, não conheço Konoseba. Espero que ele esteja bem, espero que ele esteja feliz com a família dele. Mas eu não conheço Konoseba. Espero que ele seja uma boa pessoa, espero que ele não mate, não roube. Tô na área! Sucesso, meu brother! Zé Carlos, é você, cara? Acho que é. Bem-vindo, meu parceiro. Bem-vindo. Felicidade aí ter você na minha live, meu parceiro. Gente boa demais, né, ruim não. Zé Carlos nunca matou ninguém. Entendeu? É um cara bom mesmo. Faz esculturas de biscuit do Eren em forma de titã. A ideia é muito legal. Tá rolando o anime, né? Tá rolando o anime. Eu vou ver se eu faço. A ideia é muito boa. Obrigado, viu, Erika? Obrigado. Rapaz, que bênção, que glória, que alegria. Denis Leão deu aqui 10 conto, 10 super mega reais, R$ 10 pro YouTube, mas pra mim são, parceiro, pra mim são 10 mil reais, entendeu? Pena que pro banco não é 10 mil também. Terei que partir, meu amigo. Não vá, não, velho, não vá, não, velho. Mas deixa aqui meu humilde superchat. Humilde o quê, cara? Esse superchat aí pra mim vale muito mesmo. Obrigado, cara. Quer dizer que você, além de meu amigo, parceiro, é um cara que patrocina muito o canal. Obrigado, viu, negão? Felicidade pra você, pra sua família, pra sua nega, vô. Casal bonito danado, sou fã de vocês. Denis deixou o seu rugido. Pois é, Natasha. É o Zé Carlos mesmo. O Zé Carlos é um cara gente boa, pessoal. Ele me viu bem pequenininho. Chato pra caramba, eu e Zé Carlos. Chegava só atrasado na escola. 10 conto, mano. É, pois é, 10 conto, parceiro. 10 conto é felicidade, alegria. Dá pra comprar. Dá pra comprar biscoito com 10 conto. Chato pra caramba. Eu só chegava atrasado na escola. Era complicado, velho. Era complicado acordar, velho. Pô, eu aqui trabalhando com arte, tem que acordar pra primeira aula matemática? Poxa vida. E olha que eu gosto de professores. Eu tinha. Minha sorte é que eu me dava bem com os professores. Que aí no conselho de classe eles me passavam. Minha sorte é que eu era gente boa. Não era chato, não. Ia sempre conversar comigo. Era isso mesmo, cara. Era isso mesmo. Legal, velho. Legal. Você era gente boa, Zé. Eu gostava de você mesmo. Ainda gosto. Ainda gosto. Faz um doguinho. Rapaz, Gabriele. De um dinossauro você quer comer? Tá um. Como é que é o nome? Um cachorro? Eu gosto de cachorro. Meu cachorro morreu, velho. Pô, Gabriele. Lembrar que minha cachorra Lila morreu. Eu até. Você quer que eu passe um cachorro? Deixa eu pegar aqui. Legal que eu tô de samba canção. Aí eu levanto aqui, você vê a zoa toda, né? Antes de samba canção do que de cueca. Eu tava fazendo minha cachorrinha aqui. Minha cachorrinha Lila. Eu comecei a fazer ela e parei. Não sei porque eu parei, cara. De verdade, não sei porque eu parei. Mas eu pretendo voltar sim a fazer ela, tá bom? Faz o dolinho.
O Dolinho, o Dolly Guaraná? Caraca, que ideia boa, velho! Ah, isso aí eu vou fazer. Oh, que ideia maravilhosa, velho! Ah, que delícia! Valeu! Valeu, grande Goku! Aê, Goku! Pô, você é o Goku mesmo, parceiro! Você já é o Goku, semideus! Como é que é essa transformação lá do Goku, que eu não tô vendo mais? Como é que é? O Goku, mega saiyajin! Goku Deus, sei lá como é que é! Instinto superior, instinto superior. Deixa eu anotar pra você anotar. Isso aqui eu tenho que gravar. Cadê, meu céu? Cadê a caneta, velho? Cadê a caneta, velho? Cadê minha cá, minha cá? Cadê, meu céu? Não tem caneta aqui não, velho. Roubaram minhas canetas. Meu pai, uma caneta, meu pai. Aqui, peraí. Dolinho. Vou anotar. Tem um papel higiênico aqui, por quê? Tá bom, dane-se. Deixa eu anotar aqui. Dolinho. Anotar no meu pergaminho. Meu nosso pergaminho, meus queridos. Nosso pergaminho. Dolinho. D-O, dó, dó, dó. D-O, dó, dó. L-I, lin, lin. N-H, nó, nó, nó. Dolinho, dó. Meu D parecia um B. Ô Zé Carlos, fala aí do seu Instagram de comédia, cara. Comédia baiana, sensacional. Eu dou risada, meu velho. Não que minha risada seja um bom incentivo, que eu rio de muita bobagem. Mas eu dou muita risada sincera, eu acho massa mesmo. Acho massa mesmo. Galera, essa ideia do Dolinho é sensacional pra mim, por quê? Porque eu, como produtor de conteúdo aqui no YouTube, eu tenho que sempre estar postando conteúdos com frequência. E quando eu tenho um personagem simples e que me dê uma visibilidade legal, pra mim é bom, entendeu? Essa Mulher Maravilha que eu tô fazendo mesmo aqui, essa miserável, tá me dando trabalho danado, que é mulher, o rosto tem que ser mais fino, tem que ser mais, não é mais fino, é mais delicado, entendeu? Porque com essa mão aqui, essa mão miserável, todo bruto aqui, é difícil fazer mulher, cara, mulher é complicado. Preciso de uma pra me ensinar a fazer umas coisas aí. Ah! Deixa eu ver aqui. Vou vazar, valeu por pegar minha ideia. Tamo junto. É, tamo junto. Eu vou anotar depois a ideia aí que vocês falarem também, viu? Porque eu devo esquecer tudo. Bora lá fazer o zóio dele aqui. Fazer o zóio dele. O zóio. É isso mesmo, rapaz. Vou pegar aqui. Bora abrir aqui pra fazer o zóio dele. Faz minha ideia numa live amanhã. Pô, Erika, você acha que eu vivo pro YouTube, Erika? A gente não tem o tempo não, minha parceira. Faz o Vin Diesel. Family is the important, the very important. Family is the cool. The cool, family is the cool. Faz o Denis Leão. Rapaz, o Denis Leão ia ser massa pra eu fazer, viu? Não falem não, não falem não. Ele já saiu da live. Mas ele me ajuda tanto, esse cara. Ele é realmente meu amigo. Eu quero um dia fazer ele em biscuit. Eu vou fazer ele numa cadeira de rodas, tunada assim. Vai ser bem legal, porque o cara me ajuda demais. Érica não, Eric. Ih, rapaz, eu tava achando que você era uma coisa e você é outra. Desculpa, grande Eric. Guilherme Santos, e aí? E aí, Guilhermão? E aí, na paz? Faz o PC e o bonequinho das Casas Bahia. É uma boa ideia também, o cara das Casas Bahia. É uma boa ideia. Davi, você já fez um boneco estilo Funko Pop? Eu não fiz um boneco estilo Funko Pop. Eu me fiz em estilo Funko Pop, tá vendo? É muito pior. Eu fiz. Bota aí, qual é artista? Funko Pop. CB, quem é o CB, filho de Deus? Quem é o CB? Você quer CB, não? Aqui. Opa, Equipeste, fiz muito. Fiz maior do que devisto aqui. Não há amor para mim, não. Você estava mentindo. Diga logo que não é amor, que não gosta de mim. Não sente amor por mim. Muito boa essa música. Muito, muito boa, viu? É emocionante. Pô, eu ouço uma música dessa, eu fico assim. Bora lá. Detalhando aqui. Ele te ajudou demais, né? Tipo, quando você sentou no colo dele e ele desceu com você uma descida. Quando ele desceu com a né? Você tá toda pimpona hoje, né, Natasha? Tá toda pimpona. Grande Renzo. Renzo aí, que é meu brother aí, que joga RPG junto. Renzo é um cara bom. Renzo é um cara gente boa, viu? Nunca matou ninguém. Gente boa demais também. A artista. É, artista completo. Assiste Shingeki no Kyojin. Assisti o início. Aí não sei porque eu não gostei mais. Acho que quando eu vi que os humanos viravam titã, eu não gostei. Tipo, pô, velho, eu queria ver os caras bater em titã, velho.
Aí agora tem gente virando Titã, achei estranho. Mas talvez eu volte a assistir novamente. Talvez. Maybe, maybe, maybe. Mayday, mayday. Não matei ninguém ainda. Pois é. Que história, né, grande Renzo? Sempre tem uma primeira vez. Ai, ai, viu? Muito bem. É, caso alguém queira matar uma pessoa, fala aqui no chat que vai que Renzo. Que coisa. Que merda pra falar, meu bicho. Que Renzo aí talvez faça seus sonhos já em realidade. RPG de mesa? Sim, grande Natasha. É um RPG de mesa online. A mesa é online, mas é bem legal. Nunca mais teve. Esse domingão tem que rolar, meu Renzo. Tem que rolar. Pronto! Eu tenho meu personagem um anão, que é todo ignorante, ele é massa. Faz o sorteio e a pessoa vencedora do sorteio, você vai ter que receitar? Receitar ela? Recitar ela? Recitar ela? Como é que eu vou recitar ela? Será que eu fazer ela em Nesquik? Gabriele, minha parceira, a ideia é sensacional, mas eu não quero fazer não. Porque fazer uma pessoa humanizada é bem complexo. Grande Wesley Correia, como é que você tá, cara? Espero que bem. Pessoal, o Wesley Correia Studios, ele tem um canal no YouTube, o cara manja demais, viu? A gente tá planejando gravar um vídeo junto, esse vídeo deve rolar. Esse vídeo daí vai rolar. Bora lá, viu, Wesley? Se inscreva no canal do Wesley, tem muita coisa para aprender lá. Já soube do massacre dos titãs feitos por Levi? Ah, não. Não, não, não. Levi é um cara que o pessoal gosta, né? De Shingeki no Kyojin. Tô ligado, tô ligado. Gente boa. Oi. Qual RPG que vocês jogam? O D&D. O D&D normal, Natasha. Dungeons and Dragons. Opa, vai rolar sim. Com certeza, grande Wesley. Vai ser bom, vai ser qualidade, viu? Ô, grande Lilian, como é que você tá? Tudo bem, minha tia? Espero que sim, eu espero que bem. Sim, bora ficar bem, minha tia. Fazendo aqui assim, depois eu meto de lançar aqui. Ensina a fazer a bandana do Naruto, seria legal. Pô, que ideia boa, vou anotar também, vou anotar também. Ideia boa, ideia. Pô, vocês hoje. Pô, vocês hoje aqui estão, rapaz. Pô, o que aconteceu? Vocês tomaram alguma coisa diferente hoje? É, o pessoal tá muito inteligente, rapaz. Deixa eu ver aqui agora. Melhor que isso, só se aparecessem aqui cantando calcinha preta. Não, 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 para mim, não. Qual é a ideia boa mesmo? 5E, Natasha. Ensina a fazer a bandana do Naruto. Naruto. Bam, beabá, bam. Bam, beabá, bandana. Bandana, nainha, na. Teu tutu. Natuto, Natuto, é Natu, Natuto, Natuto-san, Natuto, vou fazer a bandana do Natuto, Naruto-san, não é Naruto-san, não, é Naruto-kan, né? Ensina a fazer um jogo de biscuit, cara, eu tô querendo fazer aí um jogo de xadrez, vou fazer um jogo de xadrez, qualidade, xadrez, qualidade mesmo, faz o titã de ataque, bobo, pretendo fazer, o Eren, Eren! Vem cá, beleza? Tô vendo aqui meu nariz agora na live. Meu nariz é engraçado, né? Ele é empinado assim. Engraçado. Vem aqui. Não amou para mim, não. Vou pegar cá agora. E vou botar aqui. Muito bem, muito bem. Olha aí que legal. Olha aí que beleza. Coisa boa, coisa boa. Ok, ficou legal, hein? Ficou legal. Mas agora o nosso dinossauro tá banguelo. Tá banguelo, tá banguelo. Tá banguelo o nosso dinossauro. Aproveita e faz uma kunai e uma churigá. Pai, vocês querem que eu vire um ninja, é? Vocês querem que eu vire um ninja? O ninja da Bahia? Ilha da Flor, ó. Vila da Folha vai ficar. Barril. Davi, nariz empinado. Quando fica rico já sabe. Longe de mim tirar onda, rapaz. Fiquem ligados aí, meus queridos. Quando o canal crescer, ainda bem que me manter humilde. É importante demais. Mas eu não sei não. Acho que humildade não tem muito a ver com dinheiro não, viu? Acho que não tem muito a ver não. Mas tem um texto na Bíblia, que gosta muito da Bíblia, né? Bíblia amiguinha um bocado. Que fala, aquele que esteja de pé, não se acautele, porque pode cair. O texto com certeza não é assim. É bem mais bonito do que isso, mas o que o texto quer dizer é isso. Que às vezes você pode ser um cara muito legal, você pode ser um cara muito barril, muito gente boa, mas você pode se tornar uma pessoa ruim.
Às vezes você relaxa, aí você vai achando que já tá legal demais, aí vai acomodando algumas coisas. É bom ter cuidado com isso. Qual a marca do seu celular? Xiaomi Red Note 7. Xiaomi Red Note 7. É isso mesmo. É isso mesmo. Gente boa meu celular. Ele já tá fazendo 2 anos, eu acho. Cara, por que tu não faz um na série fazendo Titãs originais? Pesquisa no YouTube eles. Rapaz, eu acho que não ia ter muita view, cara. Vou tentar fazer o Eren Titã, depois a gente vê mais. Davi, já pensou em colocar a bola de gude nos olhos dos dinossauros? Nunca pensei. Nunca pensei. É uma ideia bem legal, cara. Uma ideia very good show. Vem aqui agora. Vem aqui assim. Beleza. Davi já pensou em colocar... Ah, já, isso aqui já li. Muito bem, muito bem. Vem cá, joga aqui. Puxa o carro, vem aqui, puxa o carro. Ficou legal essa parte aqui. Andresa Correia, Andresa, ensina como faz um dinossauro. Andresa, amanhã vai ter um vídeo no canal que eu vou ensinar a fazer essa cabeça de dinossauro aqui, que é uma cabeça um pouquinho mais detalhada, né? Tá bem legal, tá bem show. E minha amiga Andresa, eu ensinei a fazer um dinossauro com massa de modelar. Eu ensinei a fazer um dinossauro com massa de modelar. Ficou bem bacana. Eu ia adorar, ia divulgar pra todo mundo. Oxe, Eric, por que você já não divulga logo agora, cara? Ia me dar uma força danada, irmão. Ia me dar uma força fantástica. Mas obrigado pela força que você já me dá aqui, viu? E adorei. Fala! E aí, Vitor, como é que você tá, grande Vitor? Mudou a fotinha do canal, ficou legal, cara. Gostei, gostei. Ai, ai, que vontade de... Sei lá. Eu tô cansado já, gente bonita. Bora botar os dentinhos deles aqui. Vitor Bader, cheguei agora, seja bem-vindo, Vitor, chega bem-vindo. Pô, o Vitor chegando agora dizendo que tô cansado, o negócio é esse, né, Vitor? Trabalhar, artista. Não quis ser artista no Brasil, podia ser médico, podia ser advogado, podia ser engenheiro, foi ser artista. Tem mais que ser mesmo. Deixa eu ver aqui, cadê? O que eu ia fazer agora, gente bonita? Pegar o biscoito vermelho. E o biscoito vermelho estava na minha frente o tempo todo, o tempo todo. Pega aqui. Ai, ai, ué. Que vontade. E dá um beijo numa morena. Muito bem, agora deixa eu pegar aqui. Onde tu compra essa massa de plastilina? Essa massa aqui, minha parceira Gabriele, é uma massa de biscuit, tá bom? Ela é a massa de biscuit. E o Overwatch? Rapaz, nunca mais esse Overwatch, cara. Nunca mais, meu parceiro Guilherme. É, Overwatch, pô, eu gostava de Overwatch, velho. E não ia ter um tal de Overwatch 2? Acho que ia ter, né? Ia, não sei lá. Não sei se teve, não sei se... Não, teve não, senão eu ia saber, eu ia saber. Eu ia saber, ah, miserável, você ia saber, né? Você ia saber primeiro que os desenvolvedores. Muito bem. Fazer aqui, tem que deixar essa partezinha vermelha, né, velho? Tem que deixar vermelho. Queria fazer um dino desse, mas não sou tão boa. Que isso, minha amiga? Não diga isso! Eu fico chateado com o meu... Quando eu ouço isso, não diga. Não diga que você não consegue. No momento, por enquanto, você não consegue. Eu tô aqui, ó. Eu tô aqui fazendo escultura, fazendo modelagem. O dia todo, quase. O dia todo não. Tem horas que eu paro, tem que parar que cansa mesmo. Mas eu tô aqui há muito tempo fazendo isso, entendeu? Muito, muito tempo. Então, você vai ter muito treino, você vai ter que mexer muito ainda, vai ter que se aprimorar bastante quanto pessoa, entendeu? Quanto pessoa o quê? Quanto escultora. Pessoa talvez seja uma pessoa maravilhosa. Eu mesmo quero sempre me aprimorar como pessoa, como escultora, como tudo na vida, né? Tem muito a aprimorar. Galera, uma coisa assim, vocês vão até perceber, mas tipo, na vida, se você quiser ser uma boa pessoa, se você quiser ser honesto, se você quiser trabalhar com o que você quer, você vai receber muita porrada, tá bom? Vai receber muita porrada mesmo e faz parte, faz parte. Vai quebrar mesmo? Aqui é força, aqui é força. Aqui tem coragem. Beleza. Ai, que cansaço. Ai, ai, que vontade de tomar um licorzinho. Comendo um churrasco. Deixa eu botar aqui agora. Nesta região de cá. Beleza? Oh, oi! Aí, vai. Entra cá, entra, isso, entra. Tudo bem, entra aqui, isso. Ai, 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 entrou muito. Não era pra entrar tanto, eu pedi pra entrar e entrou, né? Tenha cuidado com o que você pede.
Vou ver aqui. Muito bem, beleza. Muito bem, muito bem. Ok, ok, ok. Está tudo aqui. Beleza. Eu vou ter que lavar as mãos. Vou ter que lavar as mãos. Olha eu lavando as mãos. Bora lavar as mãos, bora. Bora lavar as mãos. Bora lavar as mãos. Lavem as mãos. Coronavírus, essa desgraça ainda está aí. A miséria do coronavírus ainda está aí à solta. Cuidado com o Covid-19. Cuidado. Se for o Covid-20, tudo bem. Mas o 19 é perigoso. Bora ver? Dá uma cuspidinha só pra ficar calibrado, né? Importante. Ui! Bora lá, bora lá. Lavando a mão. Meter os dentes desse dinossauro, aí eu acabo. Ah, o dinossauro vai ficar sem olho. O dinossauro é meu, eu boto ele olho se eu quiser. Bora lá. Por mais pessoas dizendo que queria fazer algo, mas não é boa. Só pro Davi quebrar a mesa. Natália, sua miserável. Bora lá, bora voltar aqui. Não há amor para mim, não. Você estava mentindo. Faz o diorama desse dinossauro. Boa ideia, viu? Ó, galera, eu tenho que fazer as coisas, mas vocês têm que dar view, velho. Quando vocês verem que eu tô fazendo uma coisa legal e vocês acharem que é bacana pra eu trazer mais, compartilha, dá like pra dar view, entendeu? Esse é o meu termômetro pra trazer mais coisas no canal. Não fica bravo. Eu não. Eu tenho você aqui comigo, grande Gabriel. Por que ficareis bravo? Bora lá, bora lá. Botar aqui. Aqui só os... Ui, dentro do dinossauro. Dinossauro, pai. Você passa coisa louca, né, velho? Que um tempo atrás aí... Existiam uns bichos grandes assim que vivia por aí, né, velho? O pai vivia por aí... Aí os bichos grandes de vez em quando ia e matava outros bichos grandes, né, velho? Impressionante isso aí, né, velho? Impressionante mesmo. Fico assim, boquiaberto quando eu penso num negócio desse. Eu fico assim, rapaz, maravilhado mesmo, maravilhado. Aí os bichos grandes um comia o outro, aí ficava se comendo. Aí os herbívoros não comiam os outros, os herbívoros comiam a planta. Comia a planta. Aí, porra, você vê assim, né? Fantástico. A natureza é uma coisa incrível. E os bichos grandes, velho. Hoje em dia tem um bocado de bicho, um comendo outro, mas é pequeno, né? Você vê assim, um leão comendo um veado. Um veado. Pô, não tem a mesma graça, né? Do que um tiranossauro comendo um braquiossauro. Não tem a mesma graça. Voltando aqui... Concentrado. Ó, velho, quando vocês verem eu com uma... como é que é o nome? Com uma coluna torta. Vocês falam pra mim, ô quase artista. Ô quase artista, conserta essa zorra, quase artista. Quer morrer antes dos 40, entendeu? Davi, faz o rock balboa. Grande rock balboa. Ali é superação, velho. Ali é superação. Pena que é mentira, mas é interessante. Eu gosto de rock balboa, ô. Aí eu gosto de rock balboa, eu gosto mesmo. Beleza. Rapaz, mas agora uma coisa, esse dinossauro aqui era da minha mãe. Aí eu tenho que fazer ele sorrindo, esse dinossauro aqui não vai ficar chateado assim não. Vou fazer esse dinossauro sorrindo. Dinossauro sorrindo, quase artista. Rapaz, o dinossauro é meu. Coisa ignorante pra se dizer, né, velho? Mas pô, velho, dinossauro aqui, velho. Vou fazer, né, pô, fazer ele. Eu pesquisei aqui no YouTube Massa Plastilina. O seu vídeo apareceu em primeiro na lista. Jeová! Obrigado, senhor! Obrigado! Agradeço mesmo! Ai, Valkyria Zorra, parceiro! Apareceu aqui uma Valkyria agora, viu? Ih, rapaz, a Valkyria vai me levar pra Valhalla. Quero morrer ainda não, viu, Valkyria? Um abraço pra você, grande Valkyria. Seja mais que bem-vinda. Um grande salve pra você. Valkyria chegou, a máquina de lavar aqui tá estourando que nem maluco. Pô, na moral, mas depois eu vou conversar com minha mãe. Minha mãe, eu amo você, eu sei que a senhora tava trabalhando. Mas que ideia foi essa de botar a máquina de lavar? Botar a máquina de lavar pra funcionar no meio da minha live, minha mãe. Que ideia foi essa, minha mãe?
Na moral, mamãe, logo você que é tão inteligente. Minha mãe, pô, minha mãe é fantástica. Minha mãe é incrível. Beleza. Minha mãe é a mulher mais importante que já existiu na Terra, pra mim, né? E meu pai, pô, desculpa, meu pai, desculpa. Mas você é o segundo maior homem importante que veio pra Terra. Porque aí foi Jesus veio. Se fosse uma Jesua, aí minha mãe ia ser a segunda mais importante. Mas foi um Jesus, então. Chega de falar bobagem. Bora botar aqui os dentinhos do dinossauro. E eu vou fazer o dinossauro rindo. Olha que maluquice. Fazer o dinossauro aqui rindo. Beleza. Muito bem, fazer ele rindo aqui. Dinossauro, pô. Dinossauro aqui é gente boa, rapaz. Dinossauro sangue bom. Aqui, ó. Coisa Não quero linda ver você conversar mesmo. Uma aguinha, meu pai? Obrigado, meu pai. Amo o senhor, vou. Você Mas daqui também, a minha pouco a filha. live já acaba, graças a Deus. Me inscrevi no seu canal. Ah, salve, um grande salve, Valkyria. Um grande salve, minha parceira. Jeová te abençoe. Ah, que delícia de água. Eu fui na. Me inscrevi no seu canal porque eu tinha um trabalho de escola de escultura de sabonete. Que legal, Fabiane. Que massa, que coisa, né? A gente vai descobrindo essas coisas, muito interessante. Cara, legal, bem-vindo de volta. Obrigado, obrigado. Não entendi, mas obrigado pela gentileza. É, eu tomo muita água nessa live, viu? Mas tem que tomar, né, velho? Tu fala um bocado. Se eu falasse que nem gente normal, velho. Oh, não gostei, tá me chamando de idoso. Faz um foguete misturado com uma massinha de levar depois do titã. Não entendi, não entendi. Não entendi nada que você falou, não entendi. Eu não tenho esse nível de abstração na minha mente. Bota aqui assim. Tudo bem, tudo bem. E pessoal, compartilham quase artista. Compartilham quase artista. Que aí é muito importante para o canal crescer. Tá certo? Faz a vacina do Covid-19 com biscuit. A ideia é boa. Depois eu vou pesquisar como é que é a vacina do Covid-19 para eu fazer em biscuit. Caraca, ia ser muito engraçado, hein? Após que eu vou fazer isso. É boa ideia, Gabriel. Vou fazer a vacina do Covid em biscuit. Aí sim, aí sim. Tudo bem, deixa eu botar aqui. Beleza. Coisa linda, esse dinossauro com esse sorriso maravilhoso. Faz um Draw My Life. Ia ter muita coisa pra falar, hein? Muita coisa mesmo. Ia ser bem interessante. Deixa eu ver aqui. Beleza. Ok. E aí, pessoal? Acho que a gente já terminou nosso dinossauro, hein? Acho que a gente já terminou nosso dinossauro aqui, hein? Acho que já tá bom pra parar. Nosso dinossauro sorridente, gente boa, rapaz. Bom menino, bom menino. Já tá aqui. Pelo dinossauro ele continuava, mas o quase artista tá ficando cansado, entendeu? Quase artista incompetente, já tá cansado. Beleza, pessoal. E aí, meus queridos, o dinossauro tá bem simplesinho. O que é que vocês acharam? Como é que ficou? Tá bacana, tá ruim, tá bom. Era melhor ter ido pra guerra do que ver esse vídeo aqui. Qual é o caso? Uma seringa, exatamente. Obrigado, grande Caio. Obrigado, grande cara, legal. Grande Júlio. Obrigado, Júlio. Obrigado, irmão. A gente é junto, a gente é irmão. Parabéns, adorei nota 10. Ô, oh, nem tá tudo isso. Obrigado, brigadão. Brigadão mesmo, viu? Vocês são meus heróis aí do dia. Muito obrigado por vocês estarem aqui na live, tá bom? Eu de coração sou grato. E muito, muito obrigado, tá certo, pessoal? Fiquem bem, meus queridos. Fiquem com Deus. E tchau, meus queridos. Tchau, tchau. Valeu mesmo, valeu mesmo. Vou embora. Cansado, eu vou comer agora uma lasanha. Comer agora uma lasanha de supermercado. Uma lasanha toda ruim, daquela lasanha bem cheia de sódio. Fino do fino. Tchau, pessoal. Muito obrigado. Agradeço de coração. Aqui pra vocês, ó. Aqui é vocês, ó. Tá vendo? Ó. De coração, ó. Ó. Aí, beleza. Tchau, pessoal. Fica com Deus. Tchau.